Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos a esse webinar da Do Frio Refrigeração. Talvez você me conheça, talvez não, eu sou Fábio Dutra e é uma honra para mim estar aqui me dirigindo a você, profissional, amigo e amiga da refrigeração, nesse webinar que a Do Frio me convidou para apresentar a nova plataforma de negócios. Olha, a gente vai falar aqui tudo que essa plataforma pode fazer por você pode fazer por você e pode gerar de negócio para você, amiga e amiga da refrigeração. Esse webinar nem começou ainda, o melhor está por vir. A do Frio reuniu um timaço de profissionais para apresentar essa plataforma incrível para você. Eu não estou sozinho aqui. Você realmente acredita que a do Frio ia deixar eu sozinho apresentando isso tudo para você? Não. Tem um grande time trabalhando. De qualquer forma, antes de eu chamar esse timaço, eu quero parabenizar você, amigo e amiga da Refrigeração, que está aqui. Talvez você já tenha visto, me visto em alguma live aí e eu sempre digo a mesma coisa. Parabéns por você estar tá aqui, sabe? O simples fato de você estar tá aqui já te diferencia da grande maioria. A grande maioria, a manada, está de frente para a televisão, consumindo uma série de coisas ruins, consumindo problemas mas você procurou se diferenciar, está aqui. Eu quero te fazer um convite, amigo da refrigeração. Essa, essa, esse webinar é um webinar onde a gente vai apresentar uma série de diferenciais para você e nós vamos fazer muitos sorteios. Alguns dos sorteios só vão acontecer quando a gente bater um número que somente nós aqui do Bastidores sabemos que número é esse. Então, coça o dedo aí, larga o dedo e compartilha essa live. Enquanto você vai aí compartilhando essa live, vai deixando o teu comentário, eu vou chamando esse timaço. Olha aqui, como eu prometi, eu não estou sozinho. De Campo Grande, Mato Grosso do Sul, uma profissional que virou uma amiga minha e principalmente uma grande referência no mercado de refrigeração. Eu tenho a honra de chamar aqui para essa live, Laura de Vogue, Laura, muito boa noite, seja bem-vinda, Laura tá no mudo seu microfone está no mudo tira do mudo aí para que o pessoal possa ouvir a sua doce voz boa noite povo tudo bom bom demais como é que tá Mato Grosso como é que tá Mato Grosso do Sul Campo Grande está é. frio ou está quente está quente como sempre né o frio só dá uma beirada aqui mas já sai né que bom Laura seja bem-vinda essa live esse, esse webinar na verdade obrigada beleza Laura, a gente está sozinha ou tem mais gente boa com a gente? Tem mais gente aí. Mais gente boa aí. Bom demais. Então, vamos chamar aqui uh, um profissional que é uma grande referência na refrigeração automotiva. Então, eu tenho a honra de chamar o meu amigo Ernesto da Arcon. Muito boa noite, Ernesto. Seja bem-vindo a esse webinar. E aí, meus amigos mecânicos. Beleza? Estamos aí. Estamos juntos. Bora para cima. Bora, vai ser, boa essa, vai ser boa esse webinar, né, cara? Tem coisa boa pra gente apresentar, não tem? Tem muita coisa boa, tem coisas espetaculares. Coisas que, nossa, tava se voltar uns 20 anos atrás, uma coisa que nem imaginava que ia ter, tudo isso aqui. Mamão na roda, mamão com açúcar, como diriam algumas pessoas. Verdade, verdade. E olha, uh, não estamos somente nós três aqui. Uh, do Frio, como o título desse webinar é. Como é que a tecnologia pode turbinar o teu negócio? É, essa nova tecnologia pode turbinar o teu negócio? A do Frio fez questão de chamar um baita profissional. O gerente de, de canais virtuais da Mideia Car. Bom, talvez você saiba, talvez não, a Mideia Car é líder no mercado no Brasil. É, e a do Frio fez questão de chamar um profissional que, que usa essa tecnologia, que vive dessa tecnologia e explora muito bem essa tecnologia. Então, eu tenho a honra de chamar. O Érico Souza, muito boa noite, Érico. Seja bem-vindo a esse webinar. Boa noite, Fábio, boa noite, colegas, boa noite, internautas. É com grande prazer que a ideia vem para esse webinar, sendo parceiro da Frio, um grande cliente que a gente gosta muito. E tem muita coisa para a gente falar, eu acho que muita novidade e principalmente dicas de como a gente vai se virar nesse momento tão especial. Estamos juntos sempre. É verdade. Eu quero mais uma vez parabenizar você que está aqui nos assistindo. A gente está batendo 200 pessoas já aqui abrindo esse webinar com 200 pessoas. É... Então eu quero parabenizar você que está aqui. Eu quero te dizer que você, é... você seja homem, seja mulher, você já é um campeão. Você já é um campeão porque você está fazendo diferente da grande maioria. A grande maioria não vê a hora de chegar em casa para consumir medo, para consumir televisão. Mas você não, você decidiu fazer diferente. Você está você aqui para descobrir como essa plataforma, como a do frio, pode te ajudar a você ter mais serviço, ter mais gestão, ter mais conhecimento, se diferenciar nesse mercado. Eu venho dizendo, sabe, Érico, que está por vir aquela que eu, Fábio Dutra, acredito, eu tenho 18 anos no mercado de refrigeração. Pode parecer que não, né? Cara de menino? Pode claro. parecer que não. Mas eu tenho 18 anos no mercado de refrigeração. E comecei em 2002 na sua empresa, na ideia Car, a qual eu tenho muito orgulho de ter trabalhado lá e ter aprendido muito. Entrei quando eu tinha 19 anos. E eu tenho dito nos meus, nos meus treinamentos, nos meus workshops, nos meus webinários, que está por vir aquela que eu, Fábio Dutra, acredito ser a maior onda que o mercado da refrigeração já pôde ver. Mas, infelizmente, Érico, muita gente. Vai acabar se afogando nessa onda. É, outros vão surfar nessa onda. Eu quero já começar esse webinar dizendo o seguinte: uma coisa, por que você acredita que o profissional que assistir esse webinar aqui vai ter capacidade de surfar essa onda e não se afogar nessa onda? Eu acredito muito na internet, acredito principalmente no online e muitas pessoas que talvez achavam no passado, antes da pandemia, que isso não é futuro, que por algum motivo é, ele não ia ocupar um grande espaço. Hoje está simplesmente fora do mercado. Então, antes a gente tinha pessoas que apoiavam o mundo físico, pessoas que apoiavam o mundo virtual, e eu acho que quem vai ganhar o jogo daqui para frente é quem tiver um pouquinho nos dois, o tal de Omni Channel e muito do é, dos nossos profissionais estão focados no mundo offline. E hoje a gente talvez possa discutir algumas técnicas e dicas para que ele possa mergulhar nesse mundo online e conseguir uma clientela muito maior, até usando algumas técnicas que a gente vai apresentar junto na ferramenta de negócios da Dofrio. Então assim, Sim. eu acho que é muito importante a pessoa estar tá super antenada no que está por vir porque mesmo após toda a pandemia passada a gente vai perceber que o consumo de serviço online que não é uma coisa tão comum vai aumentar em muito as pessoas que entraram no online não vão sair mais tá aí ó as pessoas que entraram no online não vão sair mais Ernesto é... Eu ouvi dizer grandes gurus, né? E a gente trocou, a gente conversou, né, Ernesto? Você falou de, dos seus mentores, você falou de Érico Rocha, falou do Marcelo Germano, você falou de Conrado Adolfo. O Conrado Adolfo, um dos maiores nomes do marketing digital, a qual é, nós dois somos fãs, falou recentemente que o mundo avançou cinco anos na tecnologia online durante esses 90 dias de pandemia. Você, a tua opinião, você, tá, você concorda com isso, com essa afirmação? Com certeza. Muitas das coisas que a gente estava com medo ou procrastinava por alguma coisa que não fazia, agora, com essa pandemia, você foi obrigado a fazer. Ou faz ou faz. E aí, você começa a ver resultados, né? Alguns tipos de nicho, de mercado... Você vai lá e fala: Nossa, caramba, eu consigo fazer muito mais, com mais resultado, com menos esforços, com menos pessoas. Sei lá. É uma coisa que não vai ter mais volta. E esse mundo digital está aí e veio para ficar. Em muitas das áreas, já ouvi dizer de vários empresários aí que não vão voltar mais atrás. Aquelas grandes estruturas que eles tinham, eles estão falando que, para que, que eu vou ter esses custos se eu consigo fazer com mais resultados com menos pessoas e as mesmas coisas que eu poderia ter. É lógico que tem uma outra coisa. O mundo físico não vai sumir. Isso é uma outra coisa, uma grande verdade. Não vai ter que ter o um mundo físico. Então, assim, e tanto é que nós como somos prestadores de serviços, vai ter que ter alguém fazendo alguma coisa. Não se faz nada sozinho, não é? Ah, o online vai não. A gente vai ter que fazer, vai ter que ter a mão de obra. A mão de obra vai ser super valorizada, né? Então, esse vai ser o, a bola da vez. Perfeito, perfeito. Para quem está entrando aqui agora nesse webinar, seja muito bem-vindo. O número deu um pico, a gente já está batendo na casa de 300 pessoas ao mesmo tempo aqui nas, nas, nas redes sociais. né? Estamos fazendo em múltiplos canais essa, esse webinar. Antes de eu passar a palavra para minha amiga Laura e fazer uma pergunta para ela, é, eu quero mais uma vez reforçar e parabenizar que você está no webinar da do frio. Esse aqui é um webinar onde a do frio nos convidou para apresentar para você amigo e amiga profissional da refrigeração a nova plataforma de negócios. Uma plataforma onde você pode ganhar até 10, eu vou fazer uma apresentação para ela, mas sobre ela, mas você pode ganhar até 10% de comissão. Você pode ter treinamento, você pode vender toda a linha de produtos da do frio. É uma coisa incrível. A gente ainda vai apresentar. E nesse webinar, a gente vai fazer uma série de sorteios. E não estamos falando de qualquer sorteio, não. É coisa muito boa. Então, para você participar do sorteio, é fundamental que você se inscreva nesse link que está aparecendo na tela aí. Ah, Fábio, eu não. Pô, Fábio, facilita a minha vida. É, coloca esse link no comentário, tá bom? Eu já li aqui o seu pensamento aqui, você que tá aí do outro lado da tela, você falou isso, não pensou? Eu li o teu pensamento e estou escrevendo nos comentários agora. Então você vai ler nos comentários o, o link para você se inscrever nesse webinar. Então, para você participar dos 10 sorteios que a gente vai fazer aqui, não é pouca coisa. É pouca coisa, Laura, que a gente vai sortear? Não, nem um pouco. Eu já estava querendo participar. Eu botei o meu nome quatro vezes lá no sorteio. <laughs> Rapaz, é, coisa de sorteio eu já estava na live faz horas. <laughs> então, amigo e amiga da Repiração, o link está aparecendo na tela. Deixa eu botar novamente o link na tela. Desculpa, eu acabei tirando e não botei de volta. O link está passando na tela. Eu joguei nos comentários também a todas as 315 pessoas que estão aqui. É, aparecendo online, parabéns por você estar aqui com a gente. É, Laura, a gente nem começou ainda a apresentar a plataforma, só um boas-vindas para o pessoal. Eu quero que você diga o seguinte: uh, eu sei que a, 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 o marketing digital e as redes sociais fizeram você ganhar voz, mas você carrega uma bandeira. Fala um pouco aí, que bandeira é essa e como é que essa nova tecnologia ajudou você a fortalecer essa bandeira? Olha, é, é porque uma coisa associa à outra. É, eu tenho o um Instagram da, da minha empresa, no qual eu fazia muitas publicações mostrando a mulher no campo. E através da rede social, a Gislaine Severo mandou mensagem no meu, para mim para eu participar de um grupo que elas estavam começando. Tinha, acho que só seis meninas que trabalhavam Uau. na Nova QR. E então a gente foi começando essa caça. Aí foi através do grupo do, do WhatsApp que começou esse movimento. Em 2019, no, na Febrava, foi aonde abriram as portas para para nós mostrarmos a força do das mulheres Nova QR. Perfeito, perfeito. E é, eu estava com você na Febrava, em setembro do ano passado. Aí já vai daqui a pouco vai fazer um ano, hein, em Laura. E eu vi o quanto que uh, você é conhecida, né? Quanto você é famosa. É... E eu via os fabricantes conversando é, com você, te referendando. Ou seja, é... Dá para dizer que, então, a, o poder aí da tecnologia fez essa, esse grupo ganhar ainda mais força, elas no AVACR? Com certeza fez, né? É porque as fabricantes descobriram que existe esse movimento e começamos a movimentar mais as redes sociais para que pudéssemos mostrar. Aí fizemos: tem o Instagram, tem o Facebook no qual é mostrado o trabalho das mulheres do Brasil inteiro. Perfeito, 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 Laura. Então, diante disso, a nossa audiência, ela quer saber dessa plataforma. Bom, provavelmente, a amigo e amiga que está nos assistindo, você deve estar tá se perguntando, ué, mas essa plataforma eu já conhecia, é a Somar, não é? A plataforma se chamava Somar, só que ela sofreu uma grande melhora, se já não bastasse ela ser aquela que para mim era a melhor plataforma de negócio no mercado de refrigeração, ela sofreu uma grande melhora, um grande ajuste. E agora ela se chama Plataforma de Negócios do Frio. Então, para você não, depois não ficar mais em dúvida, se é, é somar, não é somar? O nome agora é Plataforma de Negócios do Frio. E, sem mais delongas, Vamos apresentar ela agora para você. Você deve estar vendo na tela é, aí a apresentação é, aparecendo. Todos já estão vendo? Laura e Ernesto e Érico estão vendo? Então, se vocês estão vendo, significa que a nossa audiência também está vendo. Então, diante disso, é conheça a plataforma de negócio do frio, fácil, rápida e completa. Então, pode passar, por favor. É, é, uma, é uma plataforma. É, de negócios muito fácil de ser usado, você pode usar ela no seu celular, você pode usar ela no seu tablet ou no seu computador. E sabe qual é o melhor? Se você tem funcionários, se você tem uma equipe e você quer usar, você quer usar, mas você quer que a sua equipe também use, a sua equipe pode usar em campo. Ah, mas a minha equipe só vai usar no computador? E se ele estiver na rua? Ele pode usar na rua. Ele pode mostrar ali na cara a cara com o cliente, ele pode mostrar um produto ele pode mostrar um diferencial. Ele pode fazer treinamentos dentro da plataforma. Diferentes treinamentos para diferentes funcionários seus. Ou seja, quando a gente veio aqui, quando a do Frio chamou a gente para te apresentar, não era porque de fato era uma plataforma legal e ah, ela vai fazer uma coisa que já existe no mercado. Não, uma coisa disruptiva do mercado. A do Frio quis fazer uma coisa extremamente inovadora. Por quê? Porque ela entende que você, amigo da refrigeração, é o vetor. Aí tem gente que fala: ah, não, Fábio, Fábio, é... eu tenho medo de usar essa plataforma, eu tenho medo de eu perder as informações do meu cliente. Amigo, a do Frio se profissionalizou muito para levar essa tecnologia para você, para justamente facilitar a sua vida. Imagina uma plataforma onde você consiga vender toda a linha de produtos e ganhar comissão. Então, e tem toda uma equipe de bastidores da do Frio trabalhando para que você brilhe em campo. Você não tem mais se preocupar de comprar máquina, estocar máquina e será que eu vou vender? Será que eu não vou vender? Não, você pode vender através da do frio. Pode passar mais essa apresentação? É, como eu falei, o objetivo da do frio, o objetivo é fazer parceiros em todo o Brasil. Então, olha outro grande diferencial. Essa plataforma... Você, com essa plataforma, você pode ganhar até 10% de comissão. Laura, 10% para você é, é, é muito ou pouco? Ah, é bom, né? <laughs> bom demais. Bom demais, bom demais. Nesse momento a gente está batendo 353 pessoas online. Parabéns uh! a todos. Parabéns a todo mundo. Parabéns a todo mundo que está aqui assistindo. Parabéns por você estar tá aqui. Compartilhe essa live. Este webinar. É... Então, repara só. É... Só que ele... você pode ganhar, você pode ganhar até 10% de comissão nos produtos. Que produtos são? Todos os produtos que a do Frio comercializa. Uma linha extremamente vasta. Não é só ar-condicionado. Imagina você entrar, tá, sei lá, você vai vender para um hotel, vai, e um hotel e o cara vai comprar adega, ele vai comprar a cervejeira, ele vai comprar a frigobar. Ele vai comprar um ar-condicionado, ele vai comprar a câmera frigorífica, ele vai comprar um compressor, ele vai comprar sei lá, mas o quê? Você pode vender tudo para um hotel, para uma academia, sei lá, para uma igreja. Você pode vender ali. E sabe qual é o melhor? Você pode incluir a sua mão de obra. Você pode incluir nesse orçamento a sua mão de obra. E o valor da mão de obra, ah, mas aí vai ficar retido uma parte. Não. É o percentual exatamente do cartão de crédito. Ah, Fábio, mas é um percentual grande, negativo. É um percentual menor do que as maquininhas de cartão de crédito cobram. Sim. Por quê? Ah, Fábio, mas por que isso tudo? Cara, porque a do frio é imensa, ela é enorme. Ela tem 20 lojas espalhadas pelo Brasil. Ela tem 500 distribuição, 100 mil metros quadrados. Laura, quando eu falei isso, quase quando eu descobri esse número, eu caí da cadeira. Não sei quanto é você, mas Laura, 100 mil metros quadrados que a do frio tem de estoque. Cara, é, é máquina pra caramba, não é? Com certeza. É quase o tamanho da, da cidade do interior aqui. É verdade, é verdade, é verdade. Érico, você tem muito, muita experiência em e-commerce. 100 mil metros quadrados, 500 de distribuição espalhados pelo Brasil. Fala aí, o que, que você acha? É muito poderoso esse centro de distribuição porque não é só o tamanho dele, que não é brincadeira. Pra você tem uma ideia: esse é o tamanho de grandes empresas de centro de distribuição e a do frio só tem isso para ela. E além do mais, o fato de você não estar tá em uma só localização faz com que chegue muito mais rápido para o cliente final, porque quando você distribui ele para o Brasil, fica muito mais veloz a entrega para esse cliente. Então, em vez só de ter na região sudeste, você tem em outras regiões, faz com que. Você tenha uma vantagem competitiva sobre outros e-commerces inclusive, que oferecem a preços, talvez até melhores, mas você tem um serviço muito mais rápido e de qualidade Então, olha só, olha só, Érico vê bem se eu entendi o profissional é, o tecnicamente ele é muito bom, vamos supor eu quero ser um parceiro do Frio, um parceiro dessa plataforma e eu tenho, eu tenho eu e mais quatro funcionários e nós fazemos, nós somos tecnicamente muito bons. A gente sabe mexer em, em máquina de todo tipo, sabe mexer em máquina de velocidade fixa, máquina inverter, multi split. Todavia, para eu comprar do fabricante e revender, a carga de impostos é muito alta, essa bitributação. Fica acaba sendo muito alto. Mas a do frio compra grande volume. Por consequência, ela compra grande volume, ela compra muito bem. Ela está espalhada no Brasil em grandes centros de distribuição. É, e, ou seja, ela tem um grande know-how, um grande conhecimento logístico. Então, ela tem grande estoque, grande conhecimento logístico, é, compra muito bem e consegue oferecer para o parceiro dela 10% de comissão. Então, ou seja, para o meu cliente, eu quero ser um parceiro da Do Frio. Para o meu cliente, a grosso modo, aquele site é meu, né, Érico? O cliente vai estar, eu vou negociar com o cliente, um site sendo meu, a máquina vai chegar para o cliente, ali tem toda a parte de pagamento, que eu vou explicar no próximo slide, tem toda a parte de pagamento, o cliente recebe a máquina e toda a negociação, não, o cliente não negocia com a do frio, o cliente negociaria comigo, certo, Érico? Exatamente. Você é conhecedor do ambiente online, hein, Fábio? Eu estou impressionado, porque essa observação é essencial para a gente saber que, para entrar hoje na internet, muitas vezes a principal barreira é o investimento num site seu ou até mesmo em alguns perfis, seja do Instagram, seja do Facebook ou das redes sociais. Porque criar um perfil é fácil e é grátis. O difícil é você conseguir bombar no seu perfil e poder atrair gente. E para o profissional individual, a principal coisa que ele precisa é atrair clientes, atrair é, pessoas interessadas no produto que ele está vendendo. Só que tráfego na internet é muito caro quando você tem uma rede, você tem uma grande empresa por trás disso, que investe em marketing da plataforma, que investe em marketing do seu e-commerce fica muito mais fácil para você via essa plataforma poder atrair uma nova clientela que você não tinha anteriormente a preços. Praticamente inexistentes, porque você não tem o um custo com isso, e ainda poder aferir lucro com isso, com esse valor de 10%. Só para você ter uma ideia, em grandes plataformas de marketplace hoje, esse valor de 10% é o comissionamento que é cobrado de grandes indústrias. Tá? só essas plataformas cobram esses valores e a do frio tá, tá oferecendo isso para o profissional individual e liberal. Então, assim, agir em rede é você se aproveitar do marketing, do tráfego que outras empresas e outras plataformas podem oferecer para você, como está acontecendo aqui hoje, para fazer bombar o seu negócio. Cara, então, é incrível isso que o Eric acabou de falar. Imagina o seguinte, é, Ernesto e Laura, olha só, e demais amigos que estão nos assistindo, nesse momento, quase 398 pessoas aqui online, quase 400 pessoas online. Falam, olha, olha, que, olha que coisa impressionante. Então, você vai ter na palma da sua mão um sistema que você pode ganhar até 10% de comissão, num preço extremamente competitivo, onde o seu cliente não vai ficar procurando e vai achar mais barato por aí e vai jogar na sua, porque botar 10% de comissão sendo mais caro é fácil, mas não, o que é o que a do frio proporciona é justamente pagar até 10% de comissão num preço muito competitivo para com o mercado então o seu cliente vai comprar, de, vai ter o melhor dos mundos, vai ter o melhor de preço, o melhor de uma logística rápida, o melhor de um pós-venda de uma empresa que é do tamanho de uma multinacional que é do frio, com o teu serviço, de qualidade muito boa então você vai ganhar o teu cliente vai receber um orçamento só, onde vai ter um preço de uma máquina muito competitiva com até 10% de comissão. O teu serviço ali, parcelando a linha na quantidade de parcelas que você quiser colocar, os juros da parcela mais baixos do que se você fosse sozinho, ter a sua maquininha do cartão de crédito. É... teu cliente fecha tudo com você, e, e não fica, não tem, ele não vai ter contato com a do Frio. Quem tem contato com a do Frio é você. Que dentro da do Frio tem um profissional chamado embaixador. Tem um embaixador que administra, gerencia, coordena, é o gestor da sua conta para te oferecer um serviço de pós-venda ali, quer dizer, de venda e de pós-venda, caso você precise. Esse valor de serviço, você pode, se você quiser, receber ele em grana. Você pode deixar acumular lá dentro ou retirar em produto do frio. Então repara quanta coisa você pode fazer. Você pode acompanhar o status do seu pedido em tempo real. É, ou seja, você, o seu cliente fez um pedido, você acompanha o status desse pedido em tempo real. Ah, Fábio, a, como é que é o pagamento, Fábio? Me diz aí o pagamento. Eu vou ter que pegar o cartão de crédito do meu cliente. Meu cliente não vai querer mandar a foto do meu cartão de crédito. Não precisa, não precisa, sabe por quê? Você faz a venda e manda um link de pagamento para ele. E ele vai entrar no ambiente todo seguro online, no celular dele, colocando os dados dele, 100% seguro para ele, Cleide. Você não vai ter as informações do cartão de crédito dele, você vai ter as informações. Da coisa faturada e acompanhar a evolução daquela entrega, daquela logística. Enquanto a entrega está acontecendo, você pode se. É, é, você pode agendar com ele o seu serviço. Justamente para que seja uma coisa ali bem em cima do tempo, né? Just in time mesmo. Você fazer o seu serviço junto com a máquina chegando. Ernesto, você ainda agora falou, poxa, há 20 anos atrás isso era impensável. Ernesto, eu vou te falar uma coisa, eu acho que a dois anos atrás isso era meio impensável pelo menos no nosso mercado. É, 20 anos foi um exagero. Eu acredito que tipo é, o pessoal falava né Brasil tá muito atrás mas não tá tão atrás não nessa parte de mídias digitais assim. eu acredito que esse pandemia mesmo fez com que a gente upgrade. dizem até algumas pessoas que a gente está até melhor que a Europa. <laughs> mas assim é uma coisa que ah, o digital veio para facilitar. A gente está a um palmo né, da tecnologia, tipo, tá tudo aqui. Então, tudo na palma da sua mão, você já consegue conectar o mundo, né? E o que a frio está fazendo, nossa, é espetacular. No formato de eh, ficar até mais simples, né? O, todo o processo que antigamente você tinha que ah, fazer orçamento, ixi, todo esse processo aí, eu acho que era um perrengue, né? A Laura talvez pode falar um pouco melhor, mas... Fala, Laura. Então, já que a Laura pode falar melhor, eu quero ouvir. Fala, Laura. E aí? Eu nem apresentei tudo ainda. Do que que eu apresentei aqui? Fala para mim, qual a sua opinião? Então, Fábio, eu acho que a do frio tá vindo para arrebentar mesmo. <laughs> Com essa plataforma digital aí tá show de bola. Para nós mesmos, técnicos, fica muito fácil fazer é, colocar tudo no num, num aplicativo. Fazer o orçamento, já com a mão de obra e com o preço que você vai gastar em material. Fica mamão com açúcar. Na hora, você já pode passar o orçamento já para o cliente. Na hora, né? Em campo, você pode estar em campo ali. Você pode Sim. ir visitar. Olha só que coisa, que coisa legal. Você pode visitar. Você pode visitar cara a cara com o teu cliente. Faz a visita técnica. Monta na hora um orçamento e sai um orçamento com o teu papel timbrado, com teu, a tua logomarca. É, não vai ter a logomarca da Dufria, a tua logomarca com o preço da máquina e o teu serviço embaixo. Tudo numa página só. E o teu cliente recebe aquilo ali, prontinho. Com o um link de pagamento. E ali, naquele ambiente seguro para o cliente, ele pode. É... Ele pode realizar a venda dele, quer dizer, você, ele pode re, realizar aquela compra e, e faz, fechar o serviço com você. Isso é realmente incrível, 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 incrível. Então, continuando. É, como eu falei, a plataforma é responsiva, né? O que, que significa a palavra responsiva? Você pode usar no seu celular, no seu tablet, no seu notebook, no seu desktop. É, que ela é, fica perfeitamente ajustada para a tecnologia que você quiser. Vamos lá, pode passar. Então, faça orçamentos personalizados com a sua logo, compre onde estiver e receba onde quiser. Faça pedido de forma rápida a qualquer hora. Tire dúvidas pelo telefone com seu embaixador. Entrega rápida. E uma coisa que eu ainda não falei: quem já me conhece sabe que eu dou treinamentos no Brasil inteiro. E, aliás, dou, já tenho treinamentos em, junto com a do Frio em várias cidades, entre elas Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, São Paulo. Entre outras, capitais do Salvador e outras que eu estou esquecendo, e também já dei outros treinamentos também, sempre na área de dei Um dos convidados que vai entrar daqui a pouco, eu dei um treinamento na empresa dele, que foi incrível. Ou seja, eu dou muito treinamento, treinamento de venda, negociação, gestão. Eu sempre falo da importância do profissional se diferenciar. E eu falo o seguinte: conhecimento é poder em potencial. Por que conhecimento é poder em potencial? Porque só vira poder se você age. Não adianta você ter conhecimento, ter conhecimento, ter conhecimento, ser uma esponja absorvendo conhecimento e não colocar nunca aquilo em prática. Então, conhecimento é poder em potencial. Haja. E dentro da plataforma da Do Frio, inteiramente grátis, tem cursos de capacitação. Imagina, você se diferenciar, amigo, são muitos cursos. Não são somente cursos técnicos, não são somente cursos técnicos. Cursos técnicos são muito bons, são importantes, mas não são somente os cursos técnicos que vão fazer a tua agenda estar tá lotada. A tua agenda vai estar tá lotada não só com o teu conhecimento técnico, mas com a sua habilidade de negociar, de vender, de gerenciar, de coordenar, e disso tudo, a do colocou lá, disponível para você. Então, é uma. É, quando a gente falou aqui, quando nós falamos, Érico, Ernesto, Laura, eu, em nome da do Frio, falamos que era uma plataforma completa. É porque, de fato, é uma plataforma completa, uma plataforma onde você pode fazer muitos treinamentos lá dentro. Não é uma plataforma para você somente ganhar dinheiro, é para você ganhar conhecimento e transformar esse conhecimento em mais dinheiro. Isso sim é um grande diferencial. Isso sim é uma coisa muito especial. Então, como é que você se cadastra? Acesse a plataforma. Acesse plataforma. Aí, tá aí tá, tá aparecendo aí, ó. Plataforma.dofrio.com.br. É, Vá ali no, no Google Play ou no na, da Apple, Apple Store. É, Apple, a Apple também tem? Tem Apple Store também? Alguém faz assim? Acho que tem, né? Vai lá na, na sua loja de aplicativos, procure a plataforma de negócios do Frio e siga o passo a passo. É fácil, totalmente gratuito. Tudo isso à sua disposição 100% gratuito. É... E aqui, olha só, eu, eu quero passar um, uma, uma outra, um outro banner aqui, que é o seguinte: tem gente perguntando como é que faz para se inscrever para participar dos sorteios. Para quem está entrando aqui, estamos com quase 400 pessoas aqui online. Se você quiser participar do sorteio. É, a gente vai, a gente vai fazer dez sorteios. Vai fazer 10 sorteios. Só que um dos sorteios é muito especial. É, a gente só vai fazer esse sorteio quando a gente bater 600 pessoas online. Então, se você quer participar desse sorteio, é a hora de você apertar o botão do compartilhar e compartilhe com os amigos. Da refrigeração, seus amigos do mercado. Um profissional que ajuda o outro não é bobo, não, ele tá ajudando a si mesmo, está ajudando o mercado a subir de nível, a se diferenciar. Então, compartilha essa live com o máximo de amigos seus da refrigeração para a gente levar essa corrente do bem aos quatro cantos do Brasil. Então, esse link que está passando aí embaixo é para você se cadastrar e participar dos sorteios. Toda a estrutura e estoque da do Frio com expertise de mais de 20 anos. A do Frio ela tem 20 lojas espalhadas no Brasil. 100 mil metros quadrados. Toda vez que eu leio esses 100 mil metros quadrados, de estoque é quase que eu caio da cadeira. 100 mil metros é muita coisa, gente. 100 mil metros quadrados de estoque. É... 500 de distribuição espalhados pelo país. Ou seja, diante disso, conte com a gente para você fazer essa parceria de sucesso e eu quero colocar um vídeo muito top é, um vídeo para você amigo e amiga que está nos assistindo poder é, conhecer mais da plataforma uh, de negócios da do frio enquanto eu vou enquanto eu vou procurando o vídeo aqui uh, Érico e aí e essa parte final de conhecimento essa parte de treinamento onde o profissional pode se diferenciar o que, que você achou eu achei espetacular, até porque o fato de você poder fazer a hora que você quiser, aonde você estiver, fica muito mais fácil. E no seu tempo, né? Porque você pode, por exemplo, adiantar três, quatro aulas naquela noite. Ou quando não tem live, mas você pode ficar uma semana com muito trabalho e tendo que voltar só na semana seguinte. Eu acho que isso facilita muito o dia a dia de todo mundo, seja na situação atual ou não. Então, você poder ter a entrega na sua casa, do jeito que você preferir. Na plataforma que você preferir, quer dizer, você vai conseguir ver no seu tablet, vai conseguir ver no seu computador, que você falou, ela é responsiva, isso é super importante, independentemente do tamanho da tela, você vai conseguir fazer tudo isso. Então, eu acho muito legal é, e muito oportuno você poder se capacitar agora. Se tiver um tempo a mais nesse momento, melhor ainda. Perfeito. Vou compartilhar um vídeo dessa plataforma para que a nossa audiência possa ver aí. Já está aparecendo na tela inteira para vocês? Ok. Essa nova plataforma de negócios do Frio. Fácil, rápida e completa. Fácil porque está com um novo visual, mais intuitivo e responsivo para computadores e smartphones. Mais rápida porque você pode fechar pedidos, criar orçamentos e consultar o estoque rapidamente através da plataforma. Mais completa porque você tem tudo o que precisa na palma da sua mão. Ganhe tempo e mais praticidade no seu trabalho. Nova plataforma de negócios do Frio. Vá até a loja de aplicativos e baixe hoje mesmo. conseguimos ver com som ou não foi tá aí então deu certo deu certo agora você que está nos assistindo você deve estar se perguntando ah Fábio é... eu queria ver algum caso algum caso de sucesso alguém que use isso e realmente faça a empresa acontecer e aí, a do Frio, a gente pensou quem a gente podia trazer aqui para dar, para dar um testemunho sobre o uso dessa, dessa, dessa plataforma de negócios. E quem a gente está trazendo? A gente está trazendo aqui não somente um baita parceiro da do Frio em São Paulo, está trazendo aqui um profissional que acabou de ser sorteado e ganhou uma Fiorino, zero quilômetro, um uniforme para os funcionários dele, uma série de ferramentas para a equipe dele de campo. E aí, eu quero que vocês conheçam o Neto da NP Climatização. Muito boa noite, Neto. Seja bem-vindo a esse webinar. Boa. boa noite, Fabiano. Tudo bom? Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite a todos aí que estão nos assistindo. É, é, falando um pouco aí acompanhando a todo o comentário da galera e tudo mais é, assim é uma plataforma realmente que trouxe muita flexibilidade para nossa empresa uma agilidade muito grande como a Laura disse em campo para você ter é, o preço de imediato hoje o ser humano de uma forma geral não somente os nossos clientes eles são muito ansiosos né eles querem ter um preço na hora, no momento, então a gente não pode deixar para depois. Então, aproveitando realmente essa necessidade humana dos nossos clientes, né, essa ansiosidade, essa expectativa de valores em relação ao que está sendo ofertado, o melhor sistema para ele, a gente já consegue é, aproveitar isso por, com as nossas equipes externas, é, de ver o estoque que se tem disponibilidade do produto, em qual filial. É, passar um preço de imediato e até mesmo realmente a concretização de uma venda que já aconteceu por algumas vezes aí com o nosso pessoal de campo é, no primeiro momento da visita, preço na hora, é, fechamento de pedido, passamento de carga, passar cartão e realmente é uma venda muito rápida, né? Eu tenho alguns clientes que falam que o, o travesseiro é o pior conselheiro, né? Então não pode deixar o cliente pensar muito no negócio e decidir no dia seguinte. A gente tem que bater o martelo naquele momento. É, além de toda essa flexibilidade que a ferramenta está nos proporcionando, é, nós conseguimos, com a plataforma né, de negócios antiga Somar, onde realmente por mérito, realmente de volume de negócios que foi gerado junto ao nosso parceiro do Frio, é, nós conseguimos estar tá otimizando muito o roteiro, a roteirização das nossas equipes de campo. Através do acompanhamento de entrega dos equipamentos. Então, a gente já conseguia prever e ter uma ideia realmente da data de entrega dos equipamentos e conciliar nossas equipes de acordo com as entregas. Não esperar o cliente ligar para nós, falando: olha, o aparelho chegou, quando chega, quando vem. Então, isso a gente conseguir, é, consegue monitorar e avisar o cliente: olha, estamos instalando seu equipamento na, na próxima segunda-feira porque a gente sabe que é a data que está sendo provisionada a entrega do produto, né? É, a, a pandemia realmente com uma certa redução do pessoal é, da nossa equipe, acabamos aproveitando para fazer aí alguns treinamentos, né? O aproveita a, a ociosidade do pessoal e aí começamos a fazer a reciclagem, o treinamento constante nos momentos mais oportunos e da disponibilidade que dava nem sempre dá para fazer no horário das 8 às 18, pelo volume, é, e tem esses acessos todos. Eu acho que é, tanto a nossa equipe de campo, quanto a nossa equipe técnica, quanto a nossa equipe comercial, isso está sendo de grande valia para a nossa empresa e nos deu um, um retorno muito grande de conclusão de pedido. Porque antigamente é, você tem aquela morosidade de pegar um preço, consultar uma tabela, depender de uma resposta de um parceiro. Que realmente isso dificulta muito, né? Não sei se a Laura aí tá de acordo, o pessoal realmente é honesto, em relação a essa parte de campo, cara. Que, então, Neto, olha só, você está dizendo, eu estive na sua empresa, eu pude conhecer a tua operação, é, o Neto é uma empresa em, em São Paulo é, muito legal, é, uma equipe muito bem treinada, e ou seja, a sua equipe. Ela usa a plataforma de negócio. Já usava, né? Já usava, chamava. Já usava Somar, eu e agora chamar, usa a plataforma. Isso, agora usa a plataforma de negócio. Ou seja, você... o que você está dizendo aqui? Quem está assistindo, entende o que, que o Neto acabou de falar. Ele ganhou em agilidade. Porque a equipe dele muitas vezes ficava com tempo ocioso esperando uma resposta do preço, né? Como é que era antigamente? Ele tinha uma demanda, passava para pedir o preço, tinha que esperar o preço para poder responder. Agora elaborar não. Uma ele proposta. Falou, agora vou... elaborar a proposta, ou seja, tudo isso é perda de tempo e, por consequência, perda de tempo é perda de dinheiro. De dinheiro. E, e agora ele está falando: não, cara, acabou o tempo ocioso disso. Eu pego a minha equipe agora, eu tenho agilidade. O cliente pede a demanda, eu passo o orçamento da máquina com serviço. É, eu acho que tem uma coisa também Neto, que tá todo mundo querendo saber. Você já falou para a gente aqui nos bastidores, mas acho que todo mundo quer saber. Você ganhou uma Fiorino é, e uma, uma opção de ferramentas e uma opção de, de uniforme para os funcionários. Compartilha para a gente como é que foi essa experiência. E você disse uma coisa que eu achei muito legal. Você falou, Fábio, isso só veio para coroar a nossa parceria, isso foi a cereja do bolo Sim. da nossa parceria, fala para aí. Isso mesmo, na realidade essa premiação realmente acho que foi uma, é, como que eu vou dizer, uma gratificação em relação à parceria que nós tivemos com tudo isso, é, o prêmio como citado foi a cereja do bolo, porque na realidade o nosso trabalho, é, ele acontece em parceria e consequentemente o prêmio foi o resultado de tudo isso, né? Dessa interação entre é, nós, instaladores, nossa equipe de campo, com a parceria da do Frio e todo o suporte que eles deram. Então, isso foi muito bom, realmente. E o reconhecimento também que o trabalho está dando certo. Né? Além de, como o Érico falou, o custo hoje é muito caro para tráfego de internet. E isso, para nós, o custo é zero. É realmente essa parceria de, de troca que se tem, né? é, dando o que se recebe. Então, nós tivemos realmente essa plataforma uma ferramenta muito boa, ágil, flexível, bem robusta para nossa necessidade, num no custo zero onde teve o investimento do frio para proporcionar isso para nós. Muito muita gente está nos assistindo agora, Neto, e demais amigos, Laura, Ernesto, Érico, muita gente que está nos assistindo tem a falsa impressão de que ah, se eu comprar direto do fabricante, eu colocar o meu preço em cima, eu ganho mais do que 10%. E muita gente esquece não, de uma série é. de coisas. Esquece de computar, esquece de como é que precifica. Tem altíssima carga de impostos. Tem a logística do fabricante. O fabricante não tem cinco logísticos, como não, a do frio tem. É. Né? fabricantes Pois é, então o fabricante não vai. O fabricante provavelmente não vai vender uma, duas, três, dez maquininhas. Porque tem gente que fala: Ah, mas eu vou, eu vou fechar um hotel, Fábio. Eu vou comprar 25 máquinas de uma vez. Mas o fabricante. Está acostumado a vender para uma do frio, por exemplo, alguns milhões de reais milhões, de todo mundo. Milhões, Eu acho que isso milhões. é ilusão ou falta de conhecimento, viu, Fabio? É, é, é ilusão é. ou falta de conhecimento. Se você é colocar a conta do lápis, bitributação, estoque, logística, entrega, crédito, risco, uma série de, de coisas, realmente, é, o resultado da operação acho que não chega nem próximo dos, dos 5% numa operação líquida, né? Imagina 10. Pois é. Olha só, gente, quem está assistindo agora, estamos aqui, ó, 404 pessoas online. Quem está nos assistindo, presta atenção. É, o, o Neto acabou de falar, se você fizer tudo isso sozinho, comprar, botar o teu preço em cima, cust seus custos, com a carga tributária, com a logística, com o fabricante analisando o risco, analisando tudo essa parte burocrática que tem e não é pouca. E eu sei que não é, porque trabalhei 14 anos na Midea Carre, Não é que a Midea Carre é burocrática, não é porque um fabricante é grande e ele só consegue atender grandes volumes, não dá, é difícil atender pequenos volumes, por isso que existe o distribuidor. Ele está falando é muito mais dispendioso é, e você provavelmente na última linha, o que, que significa? O neto está falando da última linha. Significa que depois de você tirar a sua receita e tirar os seus custos totais, você não, não tem nem 5%, nem 5% fica para você. É, e a do Frio tá proporcionando preços competitivos, onde você pode ganhar até 10% de comissão. Fazer um orçamento, incluir o teu serviço. Emitir tudo numa nota fiscal só, uh, e você receber isso. Ela parcela pelo sistema dela, pode parcelar pelo sistema dela, e para você vai ter um custo menor do que se você fizesse isso tudo individualmente, sozinho. Né? Perfeito. Agora, Neto, uh, para quem está nos assistindo agora, quem ainda não é parceiro, Desta plataforma, que recado que você pode. Além de. Caramba, você já resumiu tudo. Falou em agilidade, falou em não tem mais tempo ocioso, a equipe é, consegue responder mais rápido, preço competitivo, ganhou uma Fiorino, ganhou uma uniforme. Que mensagem você pode passar para quem ainda não é parceiro, e quer se tornar um parceiro, ou ainda está em dúvida se é um bom negócio ser um parceiro? Eu acredito assim. É, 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 experimentem, vale a pena a experiência e tenho certeza que não vão se arrepender. É uma coisa que é, uma, é um costume que você acaba criando que realmente você não consegue ficar sem depois. É, vale a pena. Pode acreditar que sim. Até mesmo o resultado, como você, como você mesmo disse, é permeação, é aumento de faturamento, resultado. Isso é uma consequência que vai vir naturalmente. Em curto per... espaço de tempo, tá? Ou seja, tá vendo? Vem naturalmente num curto curso, espaço de tempo. E o profissional consegue se dedicar aquilo que ele verdadeiramente é bom. Que é fazer o seu serviço. Fazer o seu serviço. É. E ainda tem a cereja do bolo, que são treinamentos que ele pode fazer, a equipe inteira pode fazer os treinamentos online na palma da mão. Bom, é... Neto, bom... Eu quero agradecer, Neto, a você ter entrado aqui. A webinar continua. Para quem está nos assistindo, o webinar continua. Aqui foi uma uma troca de experiência com o Neto. A gente convidou o Neto, é, que é da NP Climatização, uma empresa de São Paulo, uma empresa é, a qual eu tive a honra de ser convidado por ele. Neto, o Neto me viu num treinamento do Frio em São Paulo. Gostou do meu treinamento, convidou para eu aplicar um treinamento semelhante lá na empresa dele. Eu tive a honra de conhecer toda a equipe NP Climatização. É, e aí eu, eu vi essa campanha nascendo ali e foi é tão bom poder participar disso aqui com você, Neto, coroando aí é, a tua vitória. E naquele momento você passou uma mensagem para tua equipe muito inspiradora, falando que dependia de todos, dependia da união de todos, dependia do comprometimento de todos. Não era só da equipe comercial, não era só da equipe do financeiro, não era da equipe de logística. Era todo mundo junto. E parabéns por você ter conseguido, cara. De verdade, parabéns Imagina. por você. Ter aqui. Agradeço realmente até por todo o conteúdo, por tudo que você poder proporcionar aqui para a nossa equipe, para o nosso time aí estar tá mais afinado e, e ficar mais competente para o mercado. Valeu, Neto. Beleza, Agradeço, gente. Obrigado, pessoal. Valeu. O webinar continua. Agradeço, Neto. E, a, a... e aí, o Ernesto, fala para mim, qual é a tua impressão? É, usar uma plataforma com isso tudo com toda essa facilidade e ainda ganhar uma série de prêmios e, e ganhar uma, uma, uma Fiorino no valor de se não me engano 55 mil reais. Caraca, né? Meu? Poxa vida, é uma mão na roda! Eu, nossa, tô até isso é surreal. Uma coisa assim que tipo para mim. Bom é que eu sou do, do área automotiva. Se tivesse, é que tem de vez em quando assim algumas coisas, mas nada a se comparar. Eu acho que meu a do frio tá dando um grande salto assim. É uma coisa que é, é uma coisa que não vai ter volta. Foi um dos primeiros e bora para frente, fazer acontecer. E para as pessoas que estão aí ouvindo também, eu acho que o Neto falou uma frase muito boa. Meu, experimenta. Você pode gostar, não gostar, etc. Mas se você não experimentar, não adianta nada, né? Então, meu, bora experimentar. E ainda a equipe está aí para se criticar. Ah, é, não funciona isso tal. E a Somara foi a prova disso. Tipo, ah, fez a melhoria, veio essa plataforma digital. Então, assim, reclamar é fácil. Agora fazer acontecer aquilo que você te falou. Faça acontecer, faz. Pode falar. Exato. Não, mas... <laughs> exato. Exato. Exato, é isso mesmo. Tem que fazer acontecer <laughs> ali. É... Caramba, hoje. É, imagina quão caro o Érico falou ainda agora. Imagina quão caro é você é, comprar uma plataforma de e-commerce, é, ter funcionários dedicados a isso, é, comprar um volume tamanho do fabricante em que você consiga ter preço competitivo para você conseguir é, disputar, brigar no mercado com o preço de e-commerce. Então, imagina, você vai ter na palma da sua mão um preço competitivo a preço de, de, da, da internet, onde o seu cliente não vai ficar abrindo ali, vai, você vai ficar surpreso, né? E com a possibilidade de você ganhar a comissão, colocar o serviço, enfim. Realmente é, é incrível. E eu quero aproveitar essa excelente audiência que a gente está de quase 400 pessoas. Teve uma hora que a gente chegou a bater 412, voltou... É... E agora a gente está muito próximo de 400 pessoas para a gente fazer o primeiro sorteio da noite. Laura, você botou teu nome quatro vezes, é verdade? Isso ou é mentira? Vontade não faltou, né? Eu botei o nome da minha mãe, do meu pai, da minha esposa. Olha, gente, é brincadeira. A gente não pôde participar, mas a gente vai fazer o primeiro sorteio da noite. A gente prometeu uma série de sorteios. Tem um sorteio especial que a gente vai fazer quando a gente bater 600 pessoas ao mesmo tempo. Eu tenho que olhar aqui 600. Quando eu olhar o númerozinho que fica aqui em cima da minha testa, vocês não veem esse número, mas eu vejo. Quando eu olhar aqui 600 pessoas, eu vou soltar um grito, vou bater palma, vou tocar o sino e a gente faz o sorteio especial. Deixa eu abrir aqui. Pra gente. Oh, só uma correção. Eu falei ainda agora aqui na minha empolgação. Eu falei que tinha iOS, né? Tinha Apple, você podia baixar. Não. É Google Play. Tá bom? Google Play. É... Você baixa aí o. Você baixa. Ah, deixa, eu... deixa eu botar aqui, ó. A... A plataforma de negócios da do Frio. Então, o primeiro sorteio é uma. Tá aqui. Vai ser uma, um manifold, é, manifold com visor. E tem. Olha, lá, olha ali, eu quero. Eu quero, eu quero. Vai ser um manifold, presta atenção: vai ser um manifold é, com visor. É, é isso? isso mesmo, um manifold com visor a gente, ah, nesse momento 414 pessoas ao mesmo tempo online. Se bater 600 pessoas, a gente vai fazer um sorteio especial. Beleza? E além disso, vocês vão ouvir o meu grito aqui. É... vamos fazer o primeiro sorteio do manifold? Beleza? Então, vamos lá. Tá aqui a... na tela tá aparecendo Oh, vai, o, vai ser sorteado agora um número, presta atenção, para explicar a mecânica da coisa aqui, você que está nos assistindo agora e está aí de dedo cruzado, é, esperando o seu nome sair. É, que número é esse? Que número é esse? Você se cadastrou lá no, naquele link que a gente mandou. E aí foi gerado, é, foi gerado uma sequência de números. Beleza? E esse número tá numa planilha e o número que sair, você vai ver a planilha ao mesmo tempo e o nome que vai ser. Então, é isso. Vamos sortear agora, pode botar para sortear. 442 pessoas online nesse momento. OK, então vai, sorteia, pode sortear número 952, que eu não tenho a menor ideia de quem é, mas a gente vai descobrir agora é, quem é o número 952 na planilha é, de conforme as pessoas foram se inscrevendo. Vamos descobrir agora... Tan, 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 tan. Olha ali, para vocês entenderem, olha como é que é a planilha. Blá, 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 todo mundo que se inscreveu aí. Beleza? É, 952 então, é o Ih, meu Deus, eu só eu que não enxergo. Amplia mais, amplia mais. Metó Clementino Leite Sobrinho, Metódio. Creio que seja Metódio. É, Metódio Clementino Leite Sobrinho. Se você já tá aqui, se identifica no comentário, fala, sou eu, ganhei, você ganhou o Manifold, uh, uh, que é o primeiro sorteio dessa noite. Beleza? Ok, Alessandra, eu. Show de bola. É... Deixa eu continuar o. Deixa eu continuar esse. Parabéns, parabéns, Metode. Parabéns, parabéns. Para você que está com gosto amargo, falando, ah, eu não ganhei, calma, que ainda tem nove sorteios e um extra, beleza? 442 pessoas agora online. Uh, parabéns a você que está aqui, parabéns a você que está assistindo. É, parabéns por você não estar tá vendo televisão, não estar tá vendo fofoca nas redes sociais, você está aqui nessa, nesse webinar da frio, onde a gente está apresentando para você a nova plataforma de negócios e tudo que a plataforma pode proporcionar para você. O objetivo é que você venda o ano inteiro, tenha um, um portfólio de produtos que você possa vender o ano inteiro, ganhando comissão o ano inteiro. Ok? E, e pode fazer treinamento, e pode fazer o seu controle dos orçamentos. Enfim, é um sistema pronto para você. Imagina uma empresa que trabalha há mais de 20 anos no mercado. Imagina o quanto de conhecimento dela ela não colocou dentro desse sistema para facilitar a tua vida. Ok? Beleza? Então, essa é a plataforma de negócio do Free. É... O, o Ernesto. A gente conversou, a gente conversou uh, na, que, uh, na, na semana passada e você me falou coisas incríveis as quais você tem aplicado no seu negócio, boas práticas. Você falou sobre o quanto a pandemia afetou aí o teu o teu negócio e como é que você teve que se reinventar. É... Fala para mim, compartilha comigo, compartilha com a audiência três coisas que para você estão sendo fundamentais e você acha que a audiência seria muito importante para ele atravessar esse período agora eu acho que a pessoa a primeira coisa tem que ter vai é resiliência é, tem que ter o pragmatismo e depois a integridade são três coisas muito importantes traduzindo vai que que é resiliência às vezes a pessoa fica lá mas uma, fazendo uma analogia do que poderia ser de uma pessoa que eu sigo ele ele fala que é a, a capacidade de você tomar uma porrada cair no chão levantar e continuar andando então ser resiliente é aquele que nem um copo de água que se amassa aí ele volta ao estado normal tem coisas que não volta ao estado normal então não seja essa pessoa que fica ah mas é que veio a pandemia tal não não sem churumela sem ficar chorando a pandemia está no mundo inteiro então, meu, bora para frente, vê o que, que limpa o espaço, vê o que que você tem e bora, bora acontecer, faça, né? Faça, execute. É lógico que vai ter que ter uma, uma estratégia daquilo que... E você tem a do frio aí, ó, com uma parceira para aproveitar isso aí. Então, aproveite que a do frio tá aqui com você e você pode aproveitar essa... Oportunidade de conhecer essa ferramenta e fazer negócios com ela, né? ganhar dinheiro, ganhar sustentabilidade, uma série de outras opções. Pragmatismo, evite o, o, o improviso, o meia-boca. Meu, eu odeio, sei lá, pelo menos meu pai sempre me orientou a não fazer é, aquela mais ou menos. Ah, vai assim mesmo. Não, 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 pera, pera, pera. Meu, faça bem feito de primeira. E se possível, meu, refaça na hora aquilo que você viu que tem um iminente problema, refaça aquilo que tem que fazer, pronto, acabou. Seja pragmático. A integridade talvez o assunto é um pouquinho mais longo, mas é integridade sem integridade nada funciona. Então esse é uma outra conversa que talvez vai precisar de uma outra live para isso, mas resumidamente, eu acho que são as três coisas que você pode aplicar com você e você fazer acontecer as coisas. Perfeito, cara. Perfeito, perfeito. É, de fato, precisaríamos de mais tempo para falar de integridade, mas aí três coisas quais o Ernesto tem vivido, aplicado no dia a dia dele. Érico, é, obrigado, Ernesto, por ter compartilhado. Érico, é, para quem não, para quem chegou agora não viu ou não entendeu quando eu falei no começo, o Érico ele é gerente de canais virtuais da Midia Carre. Ou seja, tem amplo conhecimento em e-commerce, trabalha na Midia é Gerente, na Midia Carre. É, a, fala um pouquinho, uh, Érico, três coisas quais você, enquanto gestor, aplicou uh, junto à Mideia Carre, ou seja, o que, que a Mideia Carre tem aplicado em função aí da tua gestão uh, nesse momento em que se encontra aí, e que, que a gente que que, como é que você pode esmiuçar isso para o profissional que está assistindo a gente agora? Você sabe que antes de responder, eu estava pensando, a gente está muito impressionado com 100 mil metros quadrados de estoque, né? Queria pensar, intangibilizar isso. O que, que é isso, né? Você sabe que o estádio de, do Morumbi, aqui em São Paulo, que é o Cícero Pompeu de Toledo, costuma, a gente costuma falar do estádio do São Paulo, ele tem 102 mil metros quadrados de área construída. Então, a gente pode dizer que a do Frio tem um estádio inteiro do Morumbi Caramba. só para colocar esse estoque. É um estádio. Para colocar e armazenar esse estoque no Brasil inteiro. É muita coisa. É, é realmente impressionante. Grandes empresas não têm esse nível e esse tamanho de estoque. Mas o que a ideia Carrier tem feito hoje, né? A Mideia Carrier, como líder mundial em venda de ar-condicionado, ela tem procurado apoiar o parceiro. É por isso que a gente tem apoiado a plataforma de negócio da frio. O que é apoiar o parceiro? A gente começar a Enfatizar e trazer o cliente final para a marca? Como? Fazendo demonstrações dessa marca no ambiente online. Então, a gente está indo fortemente para o Google, a gente está indo fortemente para as redes sociais. E o que, que a gente quer? A gente quer evangelizar esse consumidor para mostrar. Quais são as funcionalidades e quais são as vantagens que essa marca, essa enorme marca, aliás, né, Fábio, do inventor do ar condicionado, que foi o Willis Carrier, a ideia, a Carrier em si, né, até antes de se juntar com a ideia há 11 anos aqui no Brasil, é, foi quem inventou o ar condicionado e pegar toda aquela jornada de compra do consumidor com mídia, sabe que é a gente pegar aquele consumidor que navegou pelo perfil do Fábio, aquele consumidor que navegou com interesse de ar condicionado, fazer a demonstração do produto via online, que não é fácil, porque a experiência online não é uma coisa muito simples, né, de se fazer para você poder Fazer a demonstração de características de produtos que é, você tem kit Wi-Fi, que ele é sem fio, que tem um nível de filtragem que nesse momento é, é incrível, e fazer com que esse consumidor absorva essa informação, via inclusive os treinamentos, e no final escolha via um parceiro, isso a gente potencializa e passa para o parceiro a melhor exposição desse produto online, para que no momento que ele for é, buscar com esse profissional, ele possa dizer, por exemplo, olha, o meu ar-condicionado inverter economiza até 74% de energia, por exemplo, que é super conveniente para o momento que a gente está passando, ou ainda dizer que o ar-condicionado da empresa, ele tem quatro níveis de filtragem diferentes, é, o ar ficando imune de bactérias e vírus de uma maneira muito mais informativa, de uma maneira lúdica, onde o consumidor possa entender o que aquela característica serve para o dia a dia dele, né? E o que, que a gente faz? A gente contata o parceiro, a gente combina o jogo, fazendo inclusive promoções internas, para que ele possa investir no instalador, para que ele possa investir nesse parceiro. A gente não tem instalação própria, você sabe disso. A gente tem uma rede de autorizadas, mas como fábrica, a gente não faz a instalação. Então, a gente contata todos esses clientes, para que eles possam ter o contato direto dos instaladores, e a gente faz uma sede de promoções em parceria com eles, para que eles possam poder trabalhar e, evidentemente, escolher a nossa marca. Então, no, no inverno, na pandemia, a gente não fala que o ar-condicionado é uma climatização perfeita. No inverno, ele pode aquecer muito melhor o seu ambiente, por exemplo, do que outro equipamento. Né? Então, a gente se adapta e mostra como esse profissional pode se adaptar no momento certo, na hora certa, para poder oferecer para o consumidor final. Perfeito, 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 Stevia. É, tudo que o Érico trouxe aí, que a ideia Carre tá aplicando, os diferenciais que ela tá, o, como é que ela está surfando e se aproximando, apoiando os parceiros dela. É, obrigado, Érico. Obrigado por compartilhar. a ah, Laura, é, queria que você compartilhasse com a nossa audiência três benefícios que a tecnologia trouxe é, para você é, nesse período aí que a gente vem atravessando no país. É, você poderia compartilhar isso com a audiência? Sim, com certeza. Ó, é, eu acho que todo microempreendedor no caso do meio deve primeiramente já ter uma rede social. Verdade. Porque hoje em dia, o cliente, ele quer tanto orçamento em Instagram, Facebook, WhatsApp, por vários meios, eu estou conseguindo esse contato com os meus clientes. Eles estão conseguindo chegar a mim, não é mais é, eu ir atrás do cliente, mas eles vindo atrás de mim. É, e compartilhar os seus momentos, atendendo um cliente, fazendo uma manutenção, e mostrar aquele tipo de atendimento que você faz. O ano passado mesmo, eu comecei a fazer a limpeza no local e comecei a fazer as postagens então os clientes começaram a se interessar por esse tipo de serviço e nessa pandemia é, esse tipo de atendimento foi um do, dos que deram muito ápice na, na nossa cidade né pelo fato de você não retirar o aparelho de ar condicionado você chegar a fazer a usar o álcool em gel né que é muito importante e a máscara e fazer a limpeza ali no local e o cliente está acompanhando a qualidade do seu serviço então, ele está acompanhando tudo certinho, aí você vai embora, já fez o atendimento e pronto. E... Só, só um segundo, Laura. A nossa a, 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 Laura, você está me ouvindo? A, audi, a, a pessoal da nossa audiência está é, dizendo que o seu som está muito baixinho. De fato, está bem baixinho mesmo. Se, eu sei que você está falando bem pertinho do microfone. É, diante disso, se você puder tentar falar mais alto, vai ser melhor para o pessoal ouvir. Assim tá bom? <laughs> tá bom, pode falar. Alto. Isso, pode falar alto. É que eu falo baixo mesmo, né? Daí vamos lá então. É. <laughs> então Mas assim... eu ouvi, você disse que a, você é microempreendedora e a sua e... primeira dica é que todo mundo deva ter rede social, investir numa rede social. Que através da rede social, você, nesse momento de pandemia, você conseguiu mostrar para os seus clientes. Eu só estou repetindo o que você disse para resumir. É, é, mostrar para a sua. Audi... Você mostrou para os seus clientes que você estava trabalhando, e principalmente que você estava trabalhando de máscara, de luva, de álcool e gel, perfeito? Perfeito. É... Perfeito, vai, top. No Instagram o... tem o, o movimento lá das mulheres, que é o Elas não Avaquier. Então podemos também mostrar que todas nós mulheres estávamos juntos nessa pandemia, uma apoiando a outra, né? E assim em rede social, o que que acontece? É, por exemplo, Facebook, ele tem grupos. Pelo menos aqui na minha cidade, aqui no Mato Grosso do Sul, a, é o grupo regional aqui. Então muita gente fala assim: é, procuro é, instalador, procuro, procuro gente que faça manutenção. Então assim, por exemplo, eu não faço certo tipo de serviço, mas eu indico meu amigo. Eu vou e marco a rede social dele. Então, é, teve caso que eu queria indicar pessoas do interior aqui e eles não têm rede social. Então, eu falo assim: ó, o cliente lá de Dourados quer um instalador, mas eu quero te marcar lá na, para o cliente entrar em contato com, com você. Aí eu tenho que passar o telefone dele por causa que ele não tem rede social. Aí ele, aí ele fala assim, não, então eu vou fazer, Laura. Assim, então tá, porque daí o cliente consegue chegar até você. E, por exemplo, ó, eu trabalho muito em campo, eu vou lá no cliente, e tudo aqui é distante, né? <laughs> então, você chega lá no cliente, você faz lá, ele quer fazer uma instalação, quer fazer uma limpeza, às vezes não tem material ali, você já faz a cotação com um vendedor, por exemplo, a do frio, eu tenho um vendedor que fica online no WhatsApp, eu passo orçamento para ele, olha, assim, assim, assim. Aí, que nem no aplicativo. Eu vou usar o aplicativo, vou passar minha mão de obra e já o orçamento que o, vendedor, o revendedor me passou e ali já está para o cliente. O cliente já aprova, no outro dia eu já fecho a, a, o serviço com ele. Então, é agilizado assim, ó, dinheiro na mão. Ou seja, você vê, é, três coisas que a Laura compartilhou é, que ela conseguiu aplicar eu fico impressionado, Laura, que você, vê, você falou, você falou tão rapidamente e ficou tão claro para a audiência como é que você conseguiu usar a tecnologia a seu favor nesse momento da pandemia. Só que nesse exato momento tem muita gente se vitimizando, né, Laura? A gente estava conversando sobre isso outro dia. Aí a pessoa falando: Ai, ah, meu Deus, o mundo vai acabar, e não sei o que, essa pandemia, e a Globo só fala isso, e não sei o que, não sei o quê, não sei o quê. E enquanto, enquanto tem gente se desesperando, tem gente vendendo lenço, né? Trabalhando. Porque é, nesse momento, eu acredito, Fábio, que vai ser a maior oportunidade de manutenções que vai acontecer. Eu acho que o Brasil vai ver, no mundo inteiro também, tá mas estamos aqui no nosso país, falemos do Brasil, a gente vai ver uma explosão de oportunidades em manutenções. Eu acredito, eu, Fábio, acredito, e baseado no que eu tenho ouvido muito e tenho conversado com muita gente. Talvez você não me conheça, que está assistindo agora, você nunca tenha me visto, mas eu já treinei milhares de profissionais no mercado de repiração, nas melhores práticas de venda, negociação, gestão, finanças, marketing. E eu converso com muita gente ao mesmo tempo. E a verdade é que vai haver uma grande explosão de demanda de manutenção. Manutenção, seja manutenção com o PMOC ou não. Mas vai ter porque as pessoas estão a população ela está mais consciente ela tá mais consciente de, da, da, das doenças oriundas de por, por não manutenção teve aquelas fotos que rodaram o Brasil né que viralizou aquelas fatídicas fotos do um shopping shopping esse que nem no Brasil é cá entre nós. A é, gente teve gente falando, ah, foi no Rio de Janeiro, no Barra Shopping, foi no Morumbi Shopping, JK Shopping, foi no shopping. Não, não foi nenhum shopping no Brasil, né? Aquelas fotos. Mas, independente de onde seja aquelas fotos, as fotos viralizaram e hoje as pessoas estão muito conscientes. Então, eu, Fábio, acredito que vai ter uma explosão quando conforme a economia for reabrindo. É, as pessoas, antes de voltarem para os seus negócios, vão querer fazer manutenção no seu sistema de ar-condicionado. Então, eu acredito que vai ter uma explosão, sim, de PEMOC, número um. Vai ter uma explosão de, de manutenção de uma forma geral, mesmo que não seja seguindo ali o protocolo do PEMOC. É, não, e não. também eu acredito que vai ter uma explosão de demandas nas residências, nas residências. Porque. Hoje, as coisas que as pessoas mais buscam na internet é coronavírus, doença, doença de origem respiratória, é, como, é, como se contagia, como é que se pega, e matérias saindo da importância de manutenção, saiu na, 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 nas principais mídias aí, na Globo, Globo News, Record News, saiu em todo lugar sobre as cinco coisas mais importantes para fazer na, na volta da... da, da da economia, né? na volta da reabertura. Entra uma, uma das cinco tem lá manutenção no ar-condicionado. É, tá, tá, saiu em todas as mídias. Então, por exemplo, meus amigos, muitos amigos meus, têm me pedindo, têm me pedido recomendações de profissionais para fazer manutenção nas suas casas, nos seus negócios, nas suas empresas, porque estão preocupadas, elas querem esterilizar, higienizar, limpar, não importa exatamente o que elas querem. E, ou seja, enquanto tem gente desesperada, ai meu Deus, eu perdi o emprego, ai meu Deus, primeiro, quero te dizer o seguinte, amigo, não tem essa de refrigerista desempregado. Você, Se você tinha um emprego antes, agora você é um autônomo. Bem-vindo, seja autônomo, baixa o aplicativo aí do Frio, começa a vender, o, ganhar comissão em cima de produtos e acrescenta isso aí o seu serviço. Se você é, perdeu o seu emprego, está aí, tá, do Frio está proporcionando para você a possibilidade de você ter aí um, um, uma renda é, rápida, uma renda rápida. É, se você não sabe vender, não, não, não sabe como é que vende, vai no meu canal do YouTube, assiste os meus vídeos, estão gratuitos. Vê lá, eu tenho uns 150 vídeos ensinando você a vender, a negociar, fazer uma gestão do teu negócio na refrigeração. Quanto conteúdo, você vê, a gente está vendo, por exemplo, o Érico é da Midea Carre, a Midea Carre está fazendo uma série de lives também, é, gratuitas, ajudando os profissionais da refrigeração em melhores práticas, melhores técnicas, novas linhas de produto, quanta informação disponível essa pandemia trouxe, o Ernesto a gente estava conversando mais cedo, Ernesto comigo, é, quer dizer, a gente estava falando aqui mais cedo, nessa, nessa nesse webinar é, que o mundo teria avançado é, cinco anos é, e ele concordando com isso é, falamos do Conrado Adolfo, que é um dos maiores nomes do marketing no Brasil, que ele diz que o mundo avançou cinco anos e a gente acredita que, eu, eu acho que o Brasil avançou uns dez anos é, nessa em tecnologias é, digitais então amigo o que a Laura acabou de falar, o Érico acabou de falar o Ernesto acabou de falar e eu estou falando para você e esse, e esse webinar tem esse propósito é porque você entenda que a tecnologia ela não vai dar um passo para trás o Ernesto falou isso, eu bem me lembro o Ernesto falou não vai dar um passo para trás, é passo para frente tem gente que usa até hoje usa a rede social para ganhar curtida rede social é para ganhar dinheiro rede social não é para ganhar curtida ganhar curtida é métrica de vaidade o é, rede social existe para você ganhar dinheiro. Ah, não, Fábio, você está sendo muito venal, muito dinheirista. Talvez você diga, amigo, nada contra ganhar dinheiro. É com dinheiro que você paga uma, a tua viagem, melhora a tua empresa, contrata melhores funcionários, investe em marketing, faz uma viagem, bota o teu filho numa escola melhor, um plano de saúde melhor? Ou você é com fotossíntese que faz isso tudo? Não, é com dinheiro, é com lucro. E é justamente isso que a plataforma te proporciona: gerar lucro o ano inteiro. Vende hora ar-condicionado, vende hora câmera frigorífica, vende hora uma adega aqui. Um, uh, pro, Os mais diversos produtos que, que o portfólio da, da do Frio tem são 100 mil metros quadrados. Então, aliás, não vou mais falar 100 mil metros quadrados, vou falar o estádio de futebol. Tem um estádio de futebol. Estou de, pensando aqui no estádio de futebol de estoque, é muito estoque, gente. É um o de futebol de estoque disponível para você, é para você, amigo, vender o ano todo. Ou seja, só depende de você. Não adianta se vitimizar, olhar para o céu e falar: "Ó oh, Deus, por que isso aconteceu isso agora? Que bom que aconteceu isso agora". Tem um grande guru, o Ernesto sabe quem eu tô falando, chama é Érico Rocha. Não é o Érico Souza, não. Eu prefiro o Érico Souza, mas é o Érico Rocha que falou isso. O Érico Rocha, ele falou o seguinte: é, você não quebrou Durante a pandemia. Você estava quebrado antes. Você estava quebrado. Desculpa te dizer isso, mas eu quero te dizer: quem me conhece, a Laura, sabe, as pessoas que assistem meus vídeos, já sabe, que, amigo e amiga, você que está me assistindo, eu te amo. E eu falo, eu falo isso para te ajudar. É, você já estava quebrado antes, porque se você antes não tinha um controle, uma gestão, um planejamento, não tinha treinamentos, não se diferenciava, só sabia vender preço e achava que o teu conhecimento técnico era fundamental para lotar a tua agenda, e em pleno século XXI, em plena era da comunicação, das redes sociais, você já estava quebrado, você já chegou quebrado aqui. A pandemia só mostrou o que ia acontecer com você cedo ou tarde, ela só acelerou. Só acelerou, mas calma, nada é para sempre. Caiu, levanta, não é feio, não, não é. não é, Você não está fracassando, não. Fracassando é desistir. Você não está fracassando, não, você só errou outra pessoa. Agora começa do zero e começa quando frio, usando essa plataforma. Começa já ganhando comissão de venda já a partir da primeira venda que você faz. É isso que você já pode começar, começar a fazer. Então eu também, todo mundo falou aqui de três dicas, eu também quero dar três dicas aqui. A é, primeira eu já dei. Rede social você não ganha curtida, você ganha dinheiro. Então, primeira, rede social, eu entendo uma coisa. As pessoas, elas estão. E quem está ansioso pelos sorteios, vai ter sorteio. Calma, vai ter muito sorteio, tem muita coisa boa para sair. A gente está tá mantendo a audiência em 400 pessoas ao mesmo tempo. Estamos mantendo em 400, teve uma hora que chegou a 440. Estamos ali mantendo, ali na casa entre 400 e 400 e alguma coisa. Então a gente vai ter muito sorteio, muito sorteio, muito sorteio, muito sorteio bom e vamos fazer. Mas a gente quer aqui te ajudar, você pensar fora do quadrado, não é dentro do quadrado. O mundo não vai voltar mais ao normal. Esse é o novo normal. Bem-vindo ao novo normal. O novo normal não é o novo da, das redes sociais. Agora as missas do Papa são online. O Senado despacha online. Médico atende online, a minha mulher é psicóloga atende online, tem uma opção de casal aqui se separando. a Minha mulher é psicóloga, gestalt, terapeuta, sexóloga, o que tem de casal se separando não está no gibi, tem gente querendo se matar e tudo. Todo dia ela atende um aqui que está batendo pino. Online, o mundo caminhou para online, mas é claro, uma, uma instalação, uma manutenção, não dá para fazer online, mas a gestão dá para fazer online, o orçamento dá para fazer online, atender o seu cliente, dá para atender online, o atendimento prévio. O acompanhamento das suas vendas, o acompanhamento dos seus orçamentos. melhor do que fazer online é fazer online num ambiente 100% seguro, que é o Dado Frio. Então, voltando, a primeira dica é rede social, cara. Não é para você ganhar curtida, é para você ganhar dinheiro, é para você postar conteúdos relevantes para o seu cliente. Rede social, você posta conteúdo relevante para o teu cliente. O, a, o, o conteúdo não tem que ser relevante para você, nem para sua mãe, nem para sua esposa, nem para seu marido. Não é para você achar bonito e falar, nossa, que postagem bonita. Não, o teu cliente tem que olhar aquilo e falar, obrigado. Obrigado, Laura. Obrigado, Ernesto. Obrigado, frio. Obrigado, Mideia caro. Obrigado, Érico, por compartilhar isso e me ajudar. Isso que o teu cliente tem que olhar para a tua rede social e falar isso. Você tem que postar lá dicas, dicas das mais relevantes. Por que, que é importante ele fazer manutenção? O que, que o cliente ganha fazendo manutenção? Tem profissional hoje em dia que fala: Oi, tudo bem? Eu sou um refrigerista, quer fazer um contrato de manutenção? E tem gente que faz o pior: vamos fazer uma promoção de manutenção. Promoção de manutenção. Como se o cliente acordasse, imagina, Laura, o teu cliente acorda e fala, uh, rapaz, hoje eu acordei com uma vontade danada de fazer uma manutenção com a Laura. Acontece isso, Laura? Não é? Bom, exceto pelos seus sorrisos, talvez aconteça, mas diferente disso, não acontece, não é? Não, isso é bem difícil, só quando o ar dele para, né? Não tá gelando direito. Pois é. Socorro! Pois é, por que, que acontece isso, gente? Porque as pessoas acabam associando a manutenção à despesa. Então, a segunda dica que eu quero te dar é: o cliente compra pelas razões dele, não compra pelas suas razões. Não adianta você falar promoção de manutenção 50 reais, porque o cliente não acorda com vontade de comprar uma manutenção. Ele mal sabe o que é uma manutenção. Ele não sabe qual o benefício e a vantagem que ele vai ter fazendo uma manutenção. Então, para de fazer. Promoção de manutenção. Mostra para o teu cliente qual o benefício e a vantagem que ele tem em fazer uma higienização, esterilização. Mostra para ele o benefício e a vantagem que ele vai ter. Talvez o simples fato de você mostrar o benefício e a vantagem que ele vai ter, ele já queira fechar com você. Ele já queira, sem antes saber o preço. Se ele entender que você é um profissional capaz de gerar para ele conforto, economia e saúde, sim, conforto conforto, porque uma máquina com uma boa manutenção gera conforto, né? Você não precisa mais botar o ar condicionado, vai, sei lá, tipo, a 18 graus, ventilação turbo, não precisa mais. Você pode botar lá a temperatura certa. Saúde, porque a manutenção já tá mais do que provada. Você limpa, higieniza a casa do cara limpando o ar condicionado, a casa do cara é um jeito carioca de falar, né? A casa do teu cliente. E tampouco ninguém gosta, né, de. no ar-condicionado com aquele cheiro de mofo, imundo, ninguém gosta disso. E conforto, porque as pessoas pagam pelo conforto. Ah, não, Fábio, estamos no meio da crise, as pessoas não pagam por conforto, não, Fábio. Claro que as pessoas pagam por conforto, pagam caro, e você também paga. Quer ver a prova de que você paga? Você provavelmente, nos últimos 10 dias, talvez tenha parado o seu carro para abastecer, e provavelmente você foi numa loja de conveniência e comprovar, uma Coca-Cola, um biscoito, uma bala, um chiclete, naquela loja de conveniência. Você comprou na loja de conveniência sabendo que aquela loja é muito mais cara que o mercado, mas comprou porque é conveniente, é mais confortável do que você ter que ir lá no mercado, pegar a fila e comprar. Então as pessoas pagam mais caro por conforto, elas vão pagar para você. Basta você mostrar qual o benefício e a vantagem que ela tem. Não falar, é, falar as características. Olha, eu vou fazer uma manutenção porque eu sou credenciado da empresa tal e isso. Não, não. Deixa suas credenciais de lado, deixa o teu pedigree de lado. Fala o teu cliente. O cliente compra pelas razões dele, não pelas suas. Essa é a segunda dica. A terceira dica é: toda vez que você for conversar com o teu cliente, for negociar com o teu cliente, foque nas dores, as necessidades dele. As dores, as necessidades. É, não vá com, com uma receita pronta. Não vá para o seu cliente falar: ah, eu já sei o que eu tenho que fazer aqui, vou fazer isso, isso, isso. Não, não, Não vá. Ouça o que o seu cliente tem a falar. Entenda quais são as dores, e as necessidades dele. Entenda. E depois você oferece o que o teu cliente precisa. Fala para ele o que ele precisa ouvir. O que ele quer ouvir, desculpa. Fala para ele o que ele quer ouvir. Entrega o que ele precisa. Ok? Ah, Fábio, do jeito que você está falando, parece que eu estou ludibriando. Não, não, negativo. Fale a língua do seu cliente. O seu cliente não fala refrigerez. O teu cliente não sabe o que é inverte, o que é VRF. O teu cliente não sabe o que é uma bomba de vácuo, manifold digital, não sabe nada disso. Então, você não precisa dizer que o teu diferencial, que você usa manifold, bomba de vácuo e tudo mais, porque ele não tem a menor ideia se isso é de comer ou se isso é de voar. Ele não sabe isso. Então, entenda quais são os motivadores, quais são as dores e necessidades do teu cliente. E como é que você descobre esse raio? Perguntando. Pergunte, faça perguntas. Pergunte a ele qual é o a situação, suponhamos, chegou num lugar, o ar-condicionado parou, tá com cheiro de mofo, tá pingando, não tá dando vazão. Anota a técnica aí: spin, S, situação. Pergunte a ele qual é a situação. Aí depois, entendeu a situação, qual é o problema? Depois, qual é a implicação? Qual é a implicação daquilo? E talvez você, amigo e amiga que tá me vendo aqui agora, talvez você diga: Fábio, mas isso é básico mas é básico para você que usa lente do refrigerista o teu cliente não sabe é grego para o teu cliente isso então pergunte a ele pergunte qual é a situação qual é o problema qual é a implicação e por consequência qual é a real necessidade dele não vá com a receita pronta ouça pergunte mais ouça mais fale menos o criador foi perfeito fez a gente com uma boca e duas orelhas para ouvir mais e falar menos por, quanto? Por consequência, pergunte, pergunte, ouça. E aí sim, constrói junto com o seu cliente uma solução para ele, especial para ele. Ele vai se sentir priorizado. E o cliente, quando ele se sente priorizado, ele se sente atendido. E aí você foge de uma coisa chamada guerra de preço. Guerra de preço. Ah, Fábio, do jeito que você está falando aí, parece tão fácil, Fábio parece Não, amigo, não é fácil não, mas é possível. É bem possível e principalmente é treinável. Agora você tem duas opções. Você tem a opção de falar, ah, esse cara tá falando é uma besteira. Pode falar, esse cara é besteira e talvez você use a sua técnica. E quem sabe a sua técnica vai funcionar. Ou você fala, opa, esse cara aí tá treinando gente há 18 anos. Esse cara tá eu, eu só vivi a minha vida inteira na área da refrigeração. E tenho treinado pessoas assim desse tipo. E as pessoas as quais têm usado o que eu tenho dito, têm tido resultados. Então, você tem a opção também de acreditar no que eu estou te falando e usar a técnica que eu estou te falando. E, aliás, mais do que eu estou te falando, do que Laura está te falando, do que Eduardo está te falando, do que o Érico está tá te falando, do que a do Frio está te falando. Colocar tudo isso em prática. E não achar que esse webinar é, foi um bate-papo legal. E sim, foi uma coisa prática que te ajudou a você colocar efetivamente isso e transformar isso em, em resultado. Agora é o seguinte, Ernesto, se você não me parar, não paro de falar. Eu tenho essa mania de falar demais. <laughs> Tem que parar de falar, né? Não, tá muito bom. Tá muito bom. Eu falo, eu, falo, eu, eu tô ensinando aqui o pessoal a, a falar menos e ouvir mais, e eu mesmo não tô. <laughs> Mas tá bom. Eu acredito que se a pessoa pegar 10% do que você falou, já tá bom demais. 10% é só aplicar. É, e é isso aí. O importante é a pessoa ele entender que é, é, existe se existe o um problema, saber como contornar, superar ela. Né? Então, Verdade. É, é uma coisa que, assim, se você puder. É, fazer acontecer faça simplesmente faça tem, um, tem Sim. uma coisa que tipo eu aprendi também não sei se pode falar isso mas vou falar vai tá na ao vivo mas é, alguém me falou assim usa a técnica do TBC meu o que que é TBC né não sei se vocês já ouviram o que que é o TBC <laughs> TBC é o tira a bunda da cadeira né? antes de você ficar ali ah eu tenho que fazer não pode tirar a sua bunda da cadeira vai lá e faz porque ficar aí sentadinho bonitinho é tudo bonito, maravilhoso. fica chorando, não, tira a bunda da cadeira, vai lá e faz. E pronto, vai lá e faça acontecer. Você vai sofrer, vai passar o perrengue. Ah, tem uma diferença entre o sucesso e o fracasso. Isso acho que foi até do Conrado Adolfo. A diferença é que no, sucesso, é... É que no fracasso o cara desistiu, simplesmente isso. E no sucesso o cara superou, ele continuou mesmo com os fracassos o cara para ter sucesso ele teve vários fracassos então ele foi resiliente então assim não, não é de um dia para outro que vai o melhor jogador de futebol vai o Messi o Cristiano Ronaldo você acha que tipo o cara foi de um dia para outro não ele teve os bastidores ele teve o perrengue dele ele treina treina todo dia e aí o que que a gente faz todo dia que que nós mecânicos refrigeristas podemos fazer todo dia e acreditar acreditar que é possível. Isso que tipo acredite, é, assim não há impossibilidade. Reclamar é fácil, o fazer que tipo é às vezes as pessoas ficam lá relutantes a fazer, né? Sempre inventa é. uma, Ah, mas é que tá chovendo. Ah, mas é que mas é nada. Chega de mais é que vai lá e faz. Você vai tomar na cabeça, vai, vai, tô, vai para apanhar. É que nem andar de bicicleta você não vai chegar a empinar sozinho, não, tipo, você vai andar com rodinha, vai que seja com rodinha, e que ama, ah, mas é vergonhoso, não é vergonhoso, não, vai lá e faz com rodinha, e depois vai tá melhorando. Estou falando demais da cara também, né? Não, chegar... é isso, é isso. <laughs> é, é isso mesmo, é isso mesmo, não, é perfeito, perfeito, realmente é... dá vontade da gente passar, né, tudo que a gente tem vivido, a... Uh... Tudo que a gente tem vivido e aplicado. Ah, eu, quero, eu quero agradecer a todos, a todos vocês que estão deixando aqui os seus comentários. Ah, a equipe da do Frio tem entrado nos comentários e respondido muitos comentários. Parabéns por você estar deixando aqui o sua, a sua pergunta. É, que bom, que bom que você está aqui. Que bom que agradeço aqui as mensagens de carinho de todos aqui que. Que agradeceram o que cada um aqui falou, Érico falou, o Ernesto falou, a Laura falou e eu falei. É, essa aqui é a nova plataforma, né? É, a nova plataforma de negócios, né? substituindo a plataforma Somar. Então, de todo modo, se a sua pergunta não for respondida enquanto o webinar está acontecendo, no término do webinar, é, a equipe do Frio vai responder as suas perguntas, ou seja, você será respondido. Esse link que está passando aqui embaixo é o link para você se inscrever uh, e participar dos sorteios que a gente vai começar agora. Agora, para você uh, entrar na plataforma, o link é esse que está aqui. Então, diante disso, a... ah, eu, quero, eu quero agradecer a equipe do Frio que está nos bastidores aqui, trabalhando arduamente para que esse webinar aconteça. Eu quero agradecer a Alessandra e a Camila. É... Elas estão, enfim, trazendo os inputs, fazendo isso tudo acontecer, estruturaram, planejaram, pensaram com carinho, com energia, para que tudo isso acontecesse. Toda a equipe do Frio envolvida, eu, eu não estou citando nomes de, de, de todo mundo, então eu, tô sendo, eu posso estar sendo injusto, agradecer também a Jennifer, a Juliana, é, enfim, e os demais profissionais que eu não conversei diretamente, o Gama, né, claro, é, mas que estão envolvidos aqui nesse projeto. Para fazer esse webinar acontecer é, e levar isso tudo para você. Então, diante disso, eu acho que boa parte dessas 417 pessoas que estão aqui online é, querem é, participar desse sorteio, perfeito? Então, olha lá, eu quero. É, então, diante disso, diante disso, vamos começar os sorteios. Olha aqui, ó. Por último, só uma, só aqui uma mensagem para todos nós. Olha aqui, todos vocês são top demais. Nós também que estamos aqui. Até agora somos top. Instalar, é, colocou aí. Então fiz questão de compartilhar para que é, é, realmente enaltecer a, o comentário do amigo instala Instalar. Ok, beleza. Então diante disso, vamos para o sorteio, vamos lá. Agora o sorteio, deixa eu ler aqui a ordem. É... Ou alguém pode me escrever aqui no chat, no chat privado, qual é a ordem, qual é a, a, o sorteio agora? Vamos lá. Enquanto isso, você que está online, vai chamando mais gente, porque o sorteio grandão, o sorteio topzão, a gente vai fazer. Quando bater 600 pessoas. Então, é a hora de você largar o dedo compartilhando aí essa, essa, esse webinar. Beleza? Vamos lá. E não vai ser um sorteio, não. Vai ser uma sequência. Beleza. Já fizemos do manifold. Agora vamos fazer um flangeador mesa ajustável do Gold, ok? Um flangeador é... de mesa ajustável do Gold ao é segundo sorteio. Top, ok. Vamos lá. Então diante disso está todo mundo na tela. Estamos com 422 pessoas online nesse momento. É, vamos sortear aí o, o número e vocês vão ver que esse número está no no Excel, beleza? O Excel com todos os inscritos. Então pode clicar, Alessandra, para sortear. Boa sorte! <laughs> o número 1426. 1426 ganhou. E a gente vai saber agora, a Alessandra vai mostrar agora na planilha, quem é que ganhou o flangeador de mesas estável do Gold. Vamos embora. Tomara que seja para uma mulher! Eu também estou ansioso aqui. Vamos lá, vamos descobrir. Vamos descobrir agora daquele frio na Opa, Eu não compartilhei a tela. Vou compartilhar. É o Tucano Refrigeração. Tucano Refrigeração. É... Se você tiver online, é... deixa aí o teu comentário e de todo modo a equipe do frio vai entrar em contato com você. É... Tucano refrigeração. Vamos agora para o terceiro sorteio, que é um alicate multímetro, amperímetro digital. É, ok, perfeito? É isso? Então vamos para mais um sorteio. Vai ser um ganhador do Mato Grosso Sul, ele vai dar para mim! <risos> <risos> Espera aí, peraí, aí, peraí, peraí. vamos lá. Número 128. Quem é o 128? Tan, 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 tan. Raimundo Celestino, Salinas, Refrigeração. Raimundo Celestino, parabéns! Raimundo Celestino, Salinas, refrigeração. Você acaba de ganhar um. Alicate multímetro amperímetro um perímetro digital. Ok? Agora o quarto sorteio é o um Maçarico portátil do Gold. Isso mesmo. Vamos sortear. Número 1012. José, opa, José Antônio de Souza. José Antônio Tibúrcio de Souza. José Antônio acaba de ganhar o Maçarico portátil do Gold. Boa, boa, boa. Agora, quinto sorteio. Manifold automático, é isso mesmo, manifold R134a ou R22 ou R404a com visor maleta e maleta. Então manifold automático é, é o quinto sorteio. Vamos embora. Solta esse aí. Também, Estamos Esse a... também. Esse também eu queria. <laughs> Número 1091. Ernesto, é diz de... Não, não foi Ernesto, nem Fábio Dutra, nem Laura. Foi Magno de Jesus Brito, Magno Porto. Parabéns, Magno! O Luiz Carlos falou assim que se ele ganhar, ele vai dar um beijo na careca do Valdivino, lá do frio do Rio de Janeiro. <laughs> então tá aí, a promessa é dívida, eu quero ver esse beijo. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É... Pasta térmica para soldagem. Pasta térmica para soldagem. Qual o número? 1369. Quem é 1369? Elias Júnior opa, foi rápido Elias Júnior ar-condicionado, parabéns Elias Júnior, a equipe da do Frio vai entrar em contato com você uhul beleza é Fu... agora é o seguinte furadeira de impacto Black Decker pô, isso vale um dinheiro, hein isso vale um dinheiro. Vamos lá, sorteia. 462 pessoas. Número 1670. Vai. Quem é que eu tô curioso, gente? E Daílton Silva. Parabéns, Idailton. Você acaba de ganhar uma furadeira de impacto Black and Deck de 650 watts. Uau! Caramba! Pera aí. Agora, o oitavo sorteio é uma bateria é, da Makita. Tem aqui um código BL1850. Para mim, como para mim é grego, então. Aí, vamos lá, uma bateria da Maquita pode sortear dois sete quatro. Marcelo Rios, Marcelo ponto Rios, é isso aí, Marcelo Rios. Você ganhou a bateria da Maquita. Agora tem. Tá bom, né? Tá bom. Acabou já, né, Laura? Acabou, Laura? Ou vai, vai ter mais sorteio? Tá no mudo. Acabou ficando no mudo, Laura. Tem que ter mais! Eu quero mais! Ernesto, tá bom ou quer mais, Ernesto? Bora fazer o dobro. Então vamos bora, então vamos é... é... Vamos lá, vamos lá. Agora vai ser o que? A lavadora de alta pressão Black and Deck, certo? Lavadora de alta pressão. A... solta aí, solta. 617. 617. Fabiano Macedo de Matos. Ice Cool instalações de alguma coisa. Caquinho Matos aí. Valeu, Fabiano Macedo. Ice Cool instalações. Você acaba de ganhar uma lavadora de alta pressão a uh, black Decker agora calma aí agora calma aí calma aí calma aí calma aí vamos fazer um conselho aqui é, vamos pedir para vamos baixar aqui o vamos baixar o sorteador a gente tá com 404 pessoas online a gente teve pico de chegar até 464 pessoas online. Eu não sei não mas eu tô achando que não vai rolar esse último sorteio Será que vai vamos perguntar aqui eu vou eu vou, eu vou esperar eu vou esperar o a equipe dos bastidores respondendo aqui no chat privado vai ou não vai ter enquanto isso enquanto a equipe está se reunindo fazendo ali uma uma reunião uma reunião de guerra para discutir deixa eu falar uma coisa Nessas uma hora e cinquenta aqui de webinar, nós trouxemos aqui para você uma plataforma. Agora, eu, eu, eu gosto muito de, de, de brincar e de levar conhecimento para os profissionais da refrigeração. É, nós trouxemos aqui, a, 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 a do Frio trouxe, uma plataforma de negócios onde você pode vender é, toda a linha de produtos que a do Frio comercializa com comissão de até 10%. A do Frio tem cinco filiais, tem 20 filiais no Brasil, 500 distribuições, 100 mil metros quadrados de estoque, com o objetivo de ter produto e preço a pronta entrega para você, ser competitivo, onde você ganha comissão por isso. É... Só, só um detalhe: essa, a última, a última, esse último sorteio só vai ganhar quem tiver online, ok? Então é, fica aqui. É uma plataforma 100% online você pode usar na palma da sua mão a sua equipe pode usar você pode acompanhar os orçamentos da sua equipe você pode gerenciar os orçamentos feitos você pode colocar o seu serviço no mesmo orçamento parcelar via a, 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 o sistema é, dado frio é, no, a um custo menor do que se você fosse colocar a maquininha no teu negócio é, onde você estiver no Brasil o produto é entregue é, em função da logística que a do Frio tem, né? só é permitido, claro, porque ela tem 500 distribuições espalhadas pelo país. É... Então, qual é o objetivo disso? O objetivo disso é você transformar isso aí que está todo mundo chamando de crise em oportunidade. É você focar no que você realmente é bom, que é o teu serviço. E você agora vai se diferenciar exclusivamente em vender, em negociar, porque a parte técnica você já tem. Você já tem a parte técnica. Se você precisar, precisar se aprimorar ainda mais na parte técnica, lá dentro tem treinamentos. É, e se você é, precisar é, de preço competitivo, você vai encontrar. Um sistema que você possa controlar, você vai encontrar lá dentro. Então, tudo isso na palma da tua mão, na palma da mão da tua equipe. Você viu o Neto falar aqui que a, a Fiorino foi a cereja do bolo a cereja do bolo que só consagrou tudo que vinha acontecendo. Claro, ele não desmereceu a Fiorina, é óbvio que ele adorou ganhar, quem é que não gosta de ganhar um carro zero? Só que olha o todo, olha o todo. Ele tem uma equipe mais otimizada, mais focada, mais comprometida, ganhando comissão, com preço competitivo, ele só foca no na venda e no serviço, na venda e no serviço. Então, diante disso, amigo... É, você tem duas opções, ou você entende que esse webinar foi só para você participar de um sorteio, e, e sim, é um webinar com sorteios, ou você fala, opa, não, esse um webinar, foi um divisor de águas na minha vida, onde eu aprendi como é que eu posso usar isso no meu negócio, no meu dia a dia, ganhar serviços, clientes e principalmente comissão e dinheiro. É, diante disso, estou esperando aqui uma resposta no chat privado. É, se a gente vai poder realizar mesmo sem ter batido os 600 mais com chegamos ao um pico de 464 pessoas ao mesmo tempo online e a autorização veio chegou a autorização diante disso posto isso eu quero mais uma vez parabenizar todos vocês que ficaram aqui nesse webinar até aqui Antes de realizar esse sorteio, só vai ganhar se você estiver online, porque você vai ter que escrever aqui, senão a gente sorteia de novo. Antes disso, eu quero passar a palavra final, porque eu conheço é que nem o brasileiro, depois que canto parabéns, né, Laura? O brasileiro, depois que canto parabéns, vai embora, né? Então, antes da gente fazer o último sorteio, eu queria agradecer a Laura, o Ernesto e o Érico e pedir para que eles tragam à nossa audiência as suas palavras e considerações finais. Começa aí, Laura. Você está no mudo, Laura. Traga suas considerações finais para nossa audiência. Pessoal, muito obrigada por ter participado. Quem participa, se diferencia no mercado. Eu estava falando hoje mesmo com o Jorge, que ele é revendedor da do Frio. Ele está no Instagram, encontrei ele no Instagram. Ah, ele sempre está acompanhando as lives, ele, ele sempre está me marcando. Eu acho muito bacana da parte dele buscar se renovar, buscar o diferencial no mercado. E hoje em dia, a empresa que não vai fechar é a empresa que está se diferenciando e buscando conhecimentos. Então, esse é o meu recado. E muito obrigado por todos vocês. E eu quero um brinde. <laughs> É, é, obrigado, Laura. Obrigado e parabéns, parabéns por você trazer aí, fazer se disponibilizar, levar um pouco do teu conhecimento aí para toda a audiência. É, Ernesto, é com você agora. Primeiramente agradecer, agradecer a todos que estão aí e pela oportunidade ou pela paciência de estar aqui. <laughs> se você está aqui até agora meu é, é que você provavelmente você está curtindo aquele que você está ouvindo o Fábio ouvindo a Laura o Érico até o Neto né Neto trouxe algumas coisas assim meu muito fantásticas que e é a oportunidade né de tipo ele falou uma coisa muito da hora que tipo você não deixa nem o seu cliente é que é? é, é, dormir né é, o inimigo é o travesseiro né tipo você não deixa ele pensar então, se tiver a plataforma ali, pronto, bem direto ao a, a fechamento, o cliente está muito ansioso. Se você tiver estratégia também de vendas, mas também, às vezes a pessoa está lá com um monte de coisas. Ah, meu Deus do céu, tanta informação. Meu, faz uma coisa de cada vez. Faz uma coisa de cada vez, mas faça. Faça que você vai conseguir fazer faz. o que tem que ser feito e pronto. E assim, estamos todos aí. A Laura está na rede social, você encontra ela fácil. Se o Fábio está na rede social, você encontra fácil. O Érico, não sei, mas provavelmente deve encontrar fácil também. Se você tiver dúvida de alguma coisa, alguém vai talvez te ajudar. Mas, com certeza, você vai... A do Frio está aqui também, né? Deve ter o suporte aí para ajudar o pessoal a tirar todas essas dúvidas que tiver. Ah, pô, não consegui fazer a parte de pagamento, sei lá. Alguma coisa que tiver, vai ter alguém para dar o suporte. Então, assim, minhas considerações finais. É gratidão, gratidão a todos vocês. E vamos fazer esse mundo da mecânica melhor. É que eu estou no mundo da mecânica automotiva, mas que seja da refrigeração, vai. Vamos fazer acontecer. Esse país, a gente depende de nós, né? Eu acredito muito que a gente, se fizer a nossa parte, podemos fazer um país melhor. Bora para cima. Bora se juntar pessoas. Bora para cima. Juntas com pessoas íntegras, que existem pessoas boas nesse país, e se juntar a elas e fazer acontecer. É isso aí, meu recado e minhas considerações finais. E agradeço, Nossa. agradeço. Prazer em conhecer todos vocês aqui. E tamo juntos. É verdade, é verdade, é verdade. Gostei muito do que você falou, Ernesto. É, né? Você tem tá 100% de razão. Érico, ah, fala aí, traga, nos brinde aí com suas considerações finais. Não, eu quero só agradecer, Fábio. Foi excepcional a sua condução, como sempre. Eu acho que a Laura e o Ernesto engrandeceram muito essa live. Aprendi bastante com vocês. Estou feliz de estar aqui com vocês. Espero ter outras oportunidades. Espero que todos vocês comprem, escolham uma ideia e comprem da do Frio. A gente é parceiro da do Frio nessa é. plataforma de negócio, porque a gente acredita muito na servitização online e a gente falou muito do, da redução de custo que você vai ter ao usar a plataforma, mas a questão de tempo é algo imponderável. Você já pensou o tempo que você demora fazendo uma cotação, o envio e todo esse processo de pagamento para o consumidor final? A partir do momento que você consegue fazer isso com uma plataforma com uma eficiência muito maior, você ganha tempo para poder atender o próximo cliente, e ganhando em escala, você consegue ganhar mais e Uau. ter mais clientes na sua carteira e fazer com que. Você transforme esse momento, porque, afinal de contas, muita gente está fazendo home office e está morrendo de calor ou morrendo de frio dentro da sua casa, que nem é acostumado a estar lá dentro, ele está. Ele, ele assim como eu também na minha casa. Então aproveitem essa oportunidade, ganhem em escala, porque a plataforma está aí para isso. Sejam velozes e lembrem sempre que o tempo é imponderável. Aproveite todo o espaço que você tem. Obrigado a todos vocês. E até a próxima. Eu tô no LinkedIn, viu, Ernesto? Pode me achar por lá. <laughs> oh, top, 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 top. Olha só, eu quero te quero dizer, amigo, minha amigo da Revigeração, que a plataforma de negócio do frio tem suporte por telefone, por e-mail e por WhatsApp. Cara, então, tipo, não tem o que você. Ah, eu quero ajuda. Você vai ter um suporte pelos três caminhos, se você quiser. Quer por telefone? Vai. E-mail vai, o WhatsApp vai. É, então ela está inteiramente à sua disposição é, o Eric falou tudo o Eric falou tudo, cara, tempo, né agilizar a sua equipe você é, transformar isso tudo em resultado coloca, bota na sua cabeça quanto tempo você perde passando orçamento, esperando orçamento passa para o teu cliente esse tempo você podia estar tá conquistando novos clientes o Érico acabou de falar isso. Você podia estar conquistando novos clientes. Eu sei que ele acabou de dizer, mas eu achei tão simples e tão extraordinário que eu estou reforçando, estou reiterando. Então, é... as minhas considerações finais é parabéns por você estar aqui. Parabéns por você estar aqui até essa hora. Parabéns por você estar fazendo diferente da grande manada. Esse convite, é... esse convite, o convite para esse webinar apareceu para mais de 12 mil pessoas. É... É, dessas 12 mil pessoas, 1.600 se inscreveram. Essas 1.600 se inscreveram, no pico, a gente chegou a bater é, 440 pessoas. E agora a gente está na casa ali de próximo de 400 pessoas. Então, entenda: uh, a porta é estreita. A porta do sucesso é estreita. E você decidiu estar tá aqui, entrando nessa porta é, do sucesso. Então, parabéns por você estar tá aqui até agora. Mostra que você já é. Diferente da grande maioria. Você já quer resultados diferentes. Você faz diferente da grande maioria. Então, parabéns por você estar aqui fazendo diferente. Agora, sem mais delongas, vamos para o sorteio da bomba de vácuo. Vamos sortear a bomba de vácuo ah, da. Ah, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Tem gente aqui não me chamando até no WhatsApp, falando que vai ganhar, vai ganhar. Bomba de vácuo, é, a bateria da Maquita. Bomba de vácuo, a bateria da Maquita. Perfeito. Mais bateria Maquita é, de 1,8 CFM. A bateria de 18 volts. Beleza? Perfeito? É isso? É isso, ok. É, então a bomba de vácuo vem sem bateria. Eles vão dar a bomba de vácuo com a bateria. É isso, li tudo aqui, ok? Beleza? Então, diante disso, diante disso, vamos para o sorteio. Calma, que não estava a tela preparada ainda. A tela está se... pronto agora, sim. A tela está preparada para sortear. Ah, antes, não aperta o botão ainda. Não aperta o botão, que eu vou fazer tipo o, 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 é, o Sérgio Malandro fazia quando eu era criança, né? Para agora. Quer ganhar a bomba de vácuo? Quer ganhar a bomba de vácuo? Escreve aí, eu quero. Tem que escrever eu quero. Escreve aí, escreve agora. Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Quando eu ler, quando eu ler aqui na tela 20 eu quero, a gente abre o sorteio. Eu vou abrir a tela do sorteio. Escreve aí, não basta escrever eu não. Eu quero, escreve aí. arrebenta escrevendo eu quero. Eu vou ler, eu vou... Ó, tem gente que estava pedalando de bike e voltou para ver, ó. Escreve, eu quero, eu quero, eu quero. Isso, arrebenta no eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Ó, isso. 11, 12. O representante está lá, escreveu três vezes. Eu quero, eu quero, eu quero. Com certeza eu quero. Deixa eu ver mais. Tem mais, mais. Eu quero. Tô lendo, tô lendo, tô lendo, tô lendo. Tô lendo. E foi. Beleza. Pronto, batemos 20 agora sim. Vamos sortear. Bora! Então, tá, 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 tá. pode apertar aí o botão do sortear agora. Número 784. Número 784. Quem é 784? Quem é 784? Quem é 784? Quem é 784? Gente, Anísio Santos de. Lima, Anísio é Santos Grosso. de Lima, você. Hã? É do Mato Grosso? Eu não sei Ui. de onde ele é, mas uma salva. Uma salva de palmas para o Anísio. Espera é aí. Ah. Peraí, ela envolveu o Anísio ou o Ronaldo? Agora, imagina, a gente parabenizou o Anísio. Meu Deus! 7, 8, 4. Ih, eu falei tantas vezes, Anísio, é o Ronaldo, então? Ah, o número, ah sim, o número do Excel é 784, o número da planilha, então. Então, é Ronaldo Alves da Silva. Ronaldo Alves da Silva, Anísio, se ele estava online, ele teve agora um frio na barriga. É, tá aí, ó. 784. Ronaldo Alves da Silva. Então, ele sim. Parabéns, Ronaldo Alves da Silva. Você ganhou uma bomba de vácuo. É, e uma bateria da Maquita. Parabéns, Nossa, parabéns, parabéns. Profissionais da refrigeração, parabéns por você estar. Ronaldo, eu estou esper... tô... esperando o Ronaldo escrever aí um comentário. Enquanto isso, é... parabéns, profissionais. É... Parabéns, profissionais da refrigeração, que estão até aqui, até essa hora. É... Minha sugestão. Baixe o aplicativo, é gratuito, conheça a plataforma, testa a plataforma, aplica no teu negócio no dia a dia e passe a ter grandes resultados uh, na tua empresa. A todos vocês que ficaram aqui, mais uma vez, parabéns por vocês ficarem aqui. Eu estou esperando aí aparecer... Ah lá, nenhuma mulher ganhou, que pena. Assim, olha só, tem gente escrevendo lá, eu quero a Fiorino. E eu disse nos meus stories sobre a Fiorino. Uh, vocês viram que o. Vocês viram que o uh, Neto ganhou a Fiorino. Então é o seguinte: quem se inscreve na plataforma, usa a plataforma é, e participa ali das campanhas, existem campanhas. Essa campanha que ele ganhou foi a Copa Somar. Era uma campanha quando a plataforma se chamava Somar. E a do frio vai fazer outras campanhas é, com a nova plataforma. Então, só, só, você só vai participar para ganhar é, a Fiorino. Se você se inscrever é gratuito e passar a usar. E quando você se inscreve e passa a usar, você fica sabendo das campanhas que estão rolando. E ali tem as métricas da campanha. O que, que você precisa fazer? É, os produtos que participam da campanha, os produtos que participam da campanha as condições para você participar. Então, diante disso, se você quer, assim como o Neto, é, ganhar a Fiorino uniforme para os funcionários, ferramentas de todos os tipos, não tem jeito. Você tem que entrar, baixar a plataforma, começar a usar no teu negócio, no teu dia a dia e é, passar a ter resultados. E como o Neto falou, a Fiorino passará a ser só a cereja do bolo. Porque o que verdadeiramente ele ganha é muito mais do que a Fiorino. Perfeito? Dito isto, mais uma vez eu quero parabenizar, eu quero agradecer a do Frio por ter proporcionado tudo isso aos profissionais da refrigeração que aqui estão. Profissionais, como todos nós falamos aqui, conhecimento é, é fundamental. Agora, conhecimento só é poder quando você coloca em prática. Diante disso, você tem a opção de amanhã. Uh, ser um dia comum como outro qualquer, ou amanhã ser um novo dia, um dia de um novo capítulo. Um capítulo que você vai passar a fazer diferente, ser diferente, e principalmente com uma plataforma dessa diferente para você usar no teu dia a dia. Então, a todos vocês, parabéns por vocês estarem aqui. Laura, obrigado, Ernesto, obrigado, Érico, obrigado, Alessandra, obrigado. Uh, Camila, obrigado, Jennifer, Juliana e toda a equipe, staff dado o Frio, que trabalhou para isso acontecer, parabéns! Parabéns, porque esse, esse webinar foi incrível. Tenham todos uma extraordinária noite, façam uma extraordinária noite, façam, sejam agentes de mudança. Por consequência, façam uma extraordinária noite. O meu muito obrigado e até o próximo webinar. Tchau, tchau.